Ora, boas, maltinha, daqui convosco é Bruni, sejam muito bem-vindos à final da Supertaça Cano de Oliveira de futebol feminino. Hoje o Benfica vai jogar contra o Sporting Clube de Portugal numa partida eletrizante. E como se trata de futebol feminino, não podia trazer a melhor comentadora, senão uma ex-jogadora de futebol feminino, pá, que vocês já a conhecem, pelo menos do chat, a Lúcia. Lúcia, pá, vou-te ligar agora o áudio. Já Ok. está. Manda aí um olá para a malta. Embora ainda não te vejam. Olá, Maltinha. Preparada para aparecer em cena? Vai ser a primeira vez no canal. A estreia da Claro. Lúcia. Mais Preparada? Em ou menos. 3, 2, 1. Vou ligar agora. Aí está. Mano, a tua web Olá, caiu, Maltinha. pá. Ou está a apontar para baixo. Caiu? Imagina, já vai ver na live, está a apontar, não Ok. sei se isso descaiu ou não, mas está a apontar uma E se beca não para baixo. sair? Se Não, não imagina, sair, eu posso comenta. fazer o corte. Faz o corte, então. Faz o corte. Eu provavelmente tenho cortes em cima. O pessoal já está a dizer olá. Depois viemos a combinar relativamente. Estás de preto, eu de Yeah. Só preto estou. comigo com uma camisola mais Aí, bonita. bem, eu tenho um enorme corte na parte de cima da câmara. Eu já vou dar aí um jeitinho nisso. Chat do TikTok, sejam bem-vindos. Para quem não sabe, hoje jogo ao Benfica feito ao Sporting e futebol feminino. Hoje não vos vou dar muita atenção porque no YouTube tenho uma comentadora especial que é a Lúcia, e por isso eu não vou dar assim muita atenção ao chat. Ainda assim, vocês vão ter a oportunidade de ver as minhas reações ao longo da live. Agora vou é tratar da Lúcia antes que ela me mate. Eita, não. Ah, mano, espera aí, olha a magia. A culpa foi minha. Eu tenho duas webs. Eu vou eliminar esta. Assim, observa. Em 3, 2, 1. No meu chat estava atrasada. Desapareceste. E vou ligar agora à tua web correta. Em 3, 2, 1. Já está, perfeito. Mano, eu tinha duas capturas do web para os meus convidados. Uma que tem um corte em cima, outra que tem o um corte em baixo. Eu nem sequer reparei nisso. Pá, e eu Meu Deus. tinha-te colocado naquela que tinha o corte em cima, pá. Em vez de ser o oposto. Mas já está à direita. Um pequenino percalço, né? Ah, muito melhor agora. E agora sim está direitinho. Olha, aquilo que eu normalmente costumo fazer com os meus convidados é: queres mandar aí um beijinho à malta que já nos acompanha? Normalmente sou eu Posso que digo mandar, olá, claro. olá A, olá B, olá C. Queres Aí, fazê-lo tu? eu venho. Pá, e cuidado, ainda podes ter aí algum amigo teu, né? Ah, pois. Ah, eu disse para eles virem. Vamos ver se eles vêm. O comentário Não do sei se Orgulho eles vêm, Benfiquista vamos já ver. te deixou aí um bocadinho tímida, pá. Eu estou-te a sentir um bocadinho a corar. Vocês não façam isto à Pera, miúda. Se não, vocês pera, a eu vissem vi, no estádio a não. apoiar o Famalicão, ela parece um autêntico Tarzá. Vem aqui à live, temos um rapaz no chat a dizer: Isso é Ah, mentira. convidada Não, bonita, e pera. ela, ai, pá, não Não, aguento. pera, não. Eu comecei-me a rir por causa daqui comentar que está, Lúcia, fama pediu tirar essa camisola. Eu, tipo, comecei-me a rir por causa disso. O Quer dizer, que é que fama o pediu. comentário disse? Para tu tirares a Que camisola fama do Fama? perdeu por tirar a camisola do fama. Mas Aí, é óbvio que temos eu não vou haters do tirar. Fama? É impossível. Deve ter sido na Ah! tanga. Deve ter sido na Não, não há tanga. haters. O Fama só tem haters, tipo Leixões, Juiz, tipo. É, são aquelas rivalidades mais Portanto, próximas. tranquilo. Yeah. Olha, temos aqui o Paulo a dizer Viva o Famalicão, Viva o pá. Ai Famalicão, não, ah. grande. Eu só me apoio a todos os clubes cá do Norte. Fama, Moreirense, Porto, Vitória, tudo com ele, pá. Todos os clubes que sejam sediados ou que estejam sediados no norte do país, o homem é fá Eu autêntico. sou é Famalicão, não gosto de peixe. Aí vem, pá, apoiar apenas um clube. Quer dizer, Exatamente. depende. Ah pá, há pessoas que apoiam o clube da terra e apoiam depois outro, Sim, né? imagina, eu apoio o clube da Também minha é terra, justo. mas é em hóquei, porque nós não temos futebol aqui. E imagina, tipo, em hóquei é o Ribadavia, mas imagina, em Famalicão existe Famalicense, não é a mesma coisa que Famalicão. É Famalicense Atlético Clube. Mas pessoas aqui na minha terra julgam-me muito a pensar que eu sou do Famalicense em hóquei. Neste caso, Faria Famalicão em sentido se hóquei. fosse, né? Faria Mas sentido, não pá, se faz formos a ver. sentido, não faz Não sentido, faz porque eu sou. sentido, chefe. Não digam uma atrocidade Não, destas, não não tem faz sentido. cabimento. Não tem. Eu sou do Famalicão em futebol, portanto, apoio só o Famalicão em hóquei sou do Ribadavia. Quero lá saber do Tá feito. Famalicense, odeio o Famalicense, é o nosso rival direitinho, portanto, é aqui Pá, estou. agradecer à Maria pelo follow, enviar um abraço para o Sim. Júlio, para o Prof. Entre outros, porque a malta no TikTok também quer aquele abracinho, senão, pá, comem vivo, salve seja, um beijinho para vocês. Agora, quem é que vai fazer
Quem é que vai fazer isto aí no YouTube? És tu, Lúcia. Uma Yoa! pessoa pagou-te para vir aqui, portanto, toca a trabalhar, miúda. Yoa! Oh, não me ponhas a fazer isso! Escolhe uma pessoa no chat e diz olá. Só uma pessoa. Ai! Sabes que Ai que eu não eu tenho aguento, eu telemóvel? sou o gajo, eu não consigo tomar a iniciativa de dizer olá a alguém, tem que ser o Exato! oposto. Exato! Exato! Exatamente! Olá, Imagina, chat. tipo. Exato! Olá, chat, que é mais fácil, olá toda a É, de forma gente! generalizada, Exatamente, que é sai mais o peso de fácil, cima dos sim. ombros. Exato. Antes de começarmos a falar em relação ao jogo, deixem-me só dizer-vos que a Lúcia, para além de ser a maior adepta do Famalicão que eu conheço, é também uma ex-jogadora de futebol feminino no Tirsense. Ela vai ser a minha comentadora principal no dia de hoje. Pá, eu não percebo patavina do assunto. Ela é que vai assumir. Ah, tá fácil. Não? Pronto. Eu queria saber quem eram as árvores, honestamente. Ver a carinha delas. Acho que estou a conhecer uma. Está a aparecer a imagem? Acho que estou a conhecer uma. Eu ia te perguntar agora em termos de massa associativa, o que é que esperavas para o jogo de hoje? Mas a verdade é que eu estou a olhar para as imagens e o estádio Vai está ser mais fraquinho. deserto do que o deserto do Saara. Temos É, algumas pessoas lá imagina. fora ainda para Acho. entrar, mas está bem vazio, credo. Imagina. Acho que se querem promover o futebol feminino, têm que começar a fazer horários decentes, porque isto não é nenhum horário de jeito E não achas que é um para um jogo. bocadinho descabida a escolha do estádio para esta partida? É que repara. Fala. Pensem em Lisboa, porque são das equipas de Lisboa. Exatamente. Sendo duas equipas de Lisboa, qual a necessidade de terem de vir até a Aveiro para ver o jogo? Opa, E depois tens tens que a usar o questão. estádio do Aveiro? Tens que usar o estádio? O estádio está ali a cair de podre. Ao menos vamos fazer alguma coisa. Opa, é Não é? verdade. Agora, para que as pessoas possam ir ao estádio com mais facilidade, não acho que seja a melhor solução. Ou pelo menos para incentivá-las a ir Exato. ao estádio. E eu falo Mas também do jogo de imagina. hoje entre o Braga e o Famalicão. Sendo Famalicão, foi duas equipas muito do mal. Norte, podiam ter jogado cá num estádio neutro, estás a ver? Exato. Mas lá está. E foi muito mal a assistência. Tipo, eu não fui, não é? Porque estive a trabalhar. Nem tive a oportunidade de ver o jogo. O dia em si Quer? também é péssimo. Lá está, estamos a falar de uma E lá está. quinta-feira às 8 menos um quarto. O O horário não dia, ajuda, como disseste. quarta-feira, ainda não é quinta-feira, porque ainda é que já fosse quinta-feira. Aí, mano, eu estou a Mas ainda é cismar que hoje é quarta. quinta-feira, não sei bem porquê, mas eu estou constantemente a bater nessa tecla. Hoje não é quinta, hoje é quarta-feira, pá. Quarta-feira. É E quarta. lá está, tipo, o horário também não ajudava. Se fosse tipo um sábado de manhã, um sábado à tarde, uma pessoa ainda ia. Porque, ok, sábado, fim de semana, está-se bem. Mas durante a semana, tipo, é impossível. Muita gente trabalha. As pessoas têm escola, tipo, os jovens têm escola, têm universidade, e fica difícil, tipo, uma pessoa, por mais que queira assistir a um jogo, assistir ao jogo. Eu sei que o Famalicão tiveram, tipo, 8 pessoas para ir, porque disseram que é muito mal, 8 pessoas. É Isso, aí que um eu estádio digo. enorme daqueles, pelo amor de Deus. Tendo em conta que o horário e o dia de semana já não é o melhor para esta partida, podia ter havido um bom senso na escolha do estádio. Tendo em conta Exato. que são duas equipas do Sul, o jogo podia ter sido num estádio do Sul. E a partida entre Braga e Famalicão, sendo duas equipas do Norte, poderia ter sido num estádio neutro do Norte. Já que o Exato. horário não é o melhor, pelo menos facilitaria a deslocação ao estádio. Claro, sim, concordo. É futebol feminino, mano. Para quem pergunta em que modalidade é futebol feminino. Bola feminina. Quer dizer, bola, podia ser bola e podia ser handball. Bah, aqui o Álvaro está a dizer que o Varzim é o máximo rival do Famalicão, mas não concordo, não concordo. Para mim o Varzim é indiferente, Para a Lúcia é o Boa Vista ou Leixões, pá, que nós já tivemos a debater isto em off em termos de é rivalidades. mais boa, a nível, pelo menos estamos no primeiro, por enquanto, né? Eu espero que fiquemos já muitos aninhos, mas por enquanto, tipo, quando estamos na primeira, nosso rival é Boa Vista, ponto. Quanto ao Paços, é Paços e Boa Vista. Também não nos damos nada com Paços. Mas pronto. Eu passo também ali com alguma rivalidade. Oriosa, também. Também temos rivalidade. O Académica, aliás, o Académica não há Académica. Pá, a Lúcia disse-me Sim. isto frequentemente. Eu fiquei a olhar para ela, tipo, como é que é possível um clube ali do centro? Pá, que sei lá, eu olho Somos para eles bem que estão ali rivais. tão sossegadinhos, né? Serem Ah, clubes do Fama, fiquei bem há sempre surpreendido. confusão. Há sempre confusão com o sim. Mas olha, em relação à partida, quer dizer aí os 11 iniciais? Ou não Aí é consegues? Então tipo, provavelmente não deves conseguir. O posso telemóvel. ver aqui? Posso ver aqui? Pera. Se aguardarem um bocadinho, eu digo. Nós Mas eu não aguentamos, consigo pá. dizer os Nós nomes. esperamos.
Não sabia dizer os nomes. És do Porto. Pá, este rapaz ontem me tinha perguntado qual é o meu clube. Sou do Porto, mano. E do Bayern, pá, já agora. Estou com a camisola deles, curto bem do Bayern. É o meu segundo clube favorito, basicamente. O jogo vai dar no canal 11, estou. Pelo menos eu estou a ver no canal 11. Está a ter lá a transmissão. E Sim, espero que está lá a dê. transmissão. Eu vou acompanhar por lá, em princípio. Tem bué cabeça. Miúda, hoje acordou cedíssimo para trabalhar, pá. Eu Tem que amanhã ser. também vou acordar Para cedíssimo. poder ir ao Famalicão, tem que trabalhar, né? Não é? Não paga as locações. True. Eu amanhã também vou acordar cedíssimo, mas é por outro motivo que vocês brevemente saberão dentro de uma semaninha, vá. Uma semaninha e tal. Vão saber. E Rio Ave? Filipe, eu nunca fui do Rio Ave, mano. Eu já trabalhei, entre aspas, com o Rio Ave, mas é diferente. Oh Bruno, mas não obrigado a dizer mesmo o 11. Vou sim, senhora, pá. Eu quero ouvir-te É que dizer tem aqui aí. nomes muito estranhos. Nomes estranhos no 11? Eu estou a ver agora o 11 de Benfica, pá. Tens a Tipo, guarda-redes não, imagina, que é Lemar, eu tens o sei. Xabi. Sim, mas lá está, nomes estranhos, eu É já esqueci mais de dizer. complicado Nem em pronunciar, vá. português. Nem em português sei falar, em condições, quanto mais estes nomes. Não, mas eu confio em ti, bora lá, dá-lhe. Eu estou a sentir que tu Não vais dizer isso de forma confio em mim. sublime. Ai, que horror, Bruno. Não queres dizer, eu digo, pá, eu assumo. Mas diz, olha, diz a guarda-redes de Sporting. Já foi. Olha, estou a vê-la agora na imagem. É Pronto. Anna Ana. Siebert. Acho que Pois sim. temos na lateral. Ana Borges. Ok. Continua, Bruno. E Central. pá. Temos a Andrea Pois, e o Nogay. resto? É complicado, Pois. é. É muito Outra complicado. central. Bruna Lourenço. Alicia Correia. Brenda Pérez. Ei, ainda Cláudia joga muito e é Neto. linda. Sem dúvida, pá. Joana Martins. Maísa. Aí, eu não consegui ver. Saiu do canal 11. Já era. Já era. Não consegui ver, pá. Eu Mas estava olha aqui a aqui. ver Ah, pelo canal 11. Ok. Maísa Correia. Ana Capeta e Diana Silva, porque elas são da frente. Ok. Pá, o 11 do Benfica. O Benfica acabou de colocar no chat, portanto é mais fácil. Ok, Ele tá, é mais esqueceu-se é da fácil, ok. guarda-redes ou não? Vou ver, peraí. Aí, o Benfica não meteu é vírgulas, pá. Fogo, mano. Eu já nem sei quem é quem. Para mim aquilo é um nome só, estás a ver? Começa em Helena, acaba em Nicole. É apenas um nome próprio e não de 11 Aqui. jogadoras. Olha, eu Fogo, dei aqui mano. um comentário muito bom. 100 vírgulas é foda, meu. Ai, muito bom. Você tem que ser hater da Ivan Jaime. Estou com a camisola dele Oi, neste momento. user. Estás com a camisola do Ivan Raim? É coisa linda, Yeah. pá. A nossa futura portista. Não, nunca na vida. Estou na tanga. Ela ainda me mata, pá. Tenho que ter cuidado. Ela ainda Aí, arranca de sem Famalicão para vírgulas, me dar uma realmente. Como sem cabeçada. aqui, sem vírgulas, uma pessoa não Helena consegue ler. Henriades. Ok, estou habituado pelo Pauls. Olá, como se pronuncia, né? Ela quer Lemar. Mas pronto, Lúcia. Vamos avançar agora então com a secção do Benfica. O 11 inicial do Benfica. Eu estou a procurar daqui do comentário, com É o do 11 Benfica. O Benfica. Benfica colocou aí no chat. Sem vírgulas. E há 100 vírgulas. Benfica, vais ter de dar ao trabalho de colocar vírgulas, pá. Outra vez, vais ter que fazer outra vez. Olha, tem aqui um rapaz a dizer que está com a camisola do City. Caramba, pá, o City com o ano passado Se eu deu-me na quiser, também pá. vou comprar uma camisola do Aí, City. espero que Deus não queira que esse clube é horrível. Chora, bebê! Sorry. Quem é que aceita qual o nome que eu tenho atrás da camisola, pá? Quem é que aceita? Quem é que aceita? Fogo. Quem é que acerta o nome que eu tenho atrás da camisola? Será que alguém consegue acertar? Dá um palpite, Lúcia. Não é o Ah, eu não Kane. sei. O Kane está na camisola vermelha, ou seja, na camisola principal. Mas eu pensei que tinhas metido, agora estou-me aqui a pensar, O rapaz mas. disse é Haaland. Claramente, mano. Bayern, vou meter o Haaland. Ai, eu acho que meti a Lúcia, honestamente. Que era melhor. Ora, ou fosse dizer Harry Kane, não é, mano. A Iris também dizer Kane. Não é. O Kane está na camisola principal. Nesta camisola eu coloquei outro nome. Não ia meter Kane, obviamente, né? Tive que variar. Podias meter. O Benfica sabe muito, mano. Este Benfica num papa grupo. Pois olha para ali. Fácil. Olha, mas é de um jogador ou tipo Alphonso estamparte? Davies. Não, é o Davies. Eu podia ter metido Musiala, confesso. Musiala ou Kimmich, curto de ambos. Mas meti o Davies. Eu adoro o É, Davies, mano. pensei que até ias meter o teu nome, O honestamente. meu não, por acaso não. Mas podia pôr.
Raramente ponho o meu nome, só tenho uma camisola e é do Porto que tem o meu nome. Tirando a do Tondela e Opa, Rio Ave, mas é eu tenho diferente. camisolas com o meu nome, mas também são poucas. Tenho as Tirsense, que não estão comigo ainda. E tenho duas de Famalicão com o meu nome. Mas também tenho mais uma. Bruninhas, raparigas e pessoas de Famalicão e que são do Famalicão são perigosas, cuidado. Isso eu bem sei, Paulo, isso eu bem sei. Até Beijinho, parece que a Carla. pessoa é perigosa. Quem ouve e pensa que eu sou má. Não, depende do dia. Quer dizer, Depende do depende é dia. se o Depende do Famalicão ganha ou jogo. não, né? É, pá, vai Exato. depender muito disso. Olha. Depende do jogo, depende Vou é meter o do Benfica a resultado. trabalhar. Meu menino, consegues me enviar outra Benfica, vez o opa. 11 do Benfica, mas com vírgulas? Pá, só para Sim, se me estar por favor. melhor legível, se é que se pode dizer. Estou a pôr o homem a trabalhar, mano. Faz banco, venda e titular com Quaresma, Nani e Bernardo. Ai, não faço não, pá. Eu vi esse post no Twitter e nem comentei. Out! É foda, meu. Colocar um jogador no 11, outro no banco e vender o outro. É complicado. Pá, vou-me colocar de lado em relação a isso. Eu vi no Twitter, pá, e pensei, não, é complicado demais conseguir fazê-lo. E Bruna, é. anda à roboleira. Lúcia, pá, és tu quem vai fazê-lo. Imagina, Ainda não tu apareceu és. aqui. Não, não é isso. Tu és do Famalicão, portanto não tens qualquer tipo de clubito nesta votação. Não é Eu. votação, né? Mas nesta hierarquia de jogadores. Quem é que tu vendias, colocavas no banco e colocavas no teu 11 titular? E entre Quaresma, Malicão? Nani e Bernardo Silva. Aia, Bernardo Silva, olha. Bernardo Silva, joga-se, para mim, joga-se sempre. Ok, Sempre. Bernardo Silva a titular. Entre Quaresma e Sempre. Nani, quem é que vai para o banco e quem é que vai de sopa? Nani para a sopa. E o E Quaresma fica Quaresma no banco. Ok, no fair banco. enough. Fair enough. Eu adoro o Bernardo Silva. Adoro o Bernardo Silva. Para mim é o meu favorito na seleção. Podem não concordar comigo. Ah, é Cristiano. Para mim é o Bernardo Silva. Não, Gosto muito o de pessoal Cristiano. poderia discordar mais pelo Bruno Fernandes e não tanto pelo Ronaldo. Neste momento não há Gosto muita gente que muito apoie o Ronaldo. do Ronaldo também, mas para mim Bernardo Silva está ali tipo no topo. E Diogo Jota, Rubén Dias, são tipo. Olha, entretanto já temos aqui o 11 com Já vírgulas. O disse. Benfica, ai não. Vais dizer o primeiro nome, não é? Da guarda-redes, Ok, por exemplo. Helena é Powell, é simples até. Ah, vais dizer o segundo também. É Christie. A Carol Costa. Ah pá, temos a Lais, aí é fácil, não tem nada que É a saber. jogadora de fama. Catarina Amado. Ana. Ana Gaspar. Está Ana Gaspar. feito, não tem nada que saber. Andreia Faria. Agora vais dizer Temos este a porque. Lucy Alves, a melhor jogadora de futebol feminino do mundo. Alidu. A Kika Nazareth. E a Nicole. Pá, só por estar a ver o jogo hoje vamos ter a hat-trick da Lúcia. Ela joga a lateral esquerda, Eu era lateral aliás, direito. lateral Acho que direita. é. Não, a Lúcia Eu joga na acho que. direita. Eu acho que Lúcia são tipo laterais, tipo, Ela joga na a posição direita. perfeita. Vai lá no Então canal do joga 11, na gente. Gaspar. direita. Quem não gosta do Mano. Bernardo não vê futebol mesmo. Se calhar é Gaspar, Juro. não sei. Gaspar. Acho que é Gaspar. Obrigado a Leandro Souza pelo follow. O anda anda a page diz o orgulho benfiquista. Olha, cá por casa não anda. Não arrebentei. Se Quem te calhar dera. alguns sportingistas fizeram. Não, estou a brincar. Temos uma ausência de peso para além dela. Quer dizer, ela A não é uma Jéssica Silva ausência, está ela está no alucinada. banco. A Jéssica é que está alucinada. A Jéssica Silva não joga, que está alucinada. Também adoro a Jéssica. É a minha favorita. Depois tem a Letícia. A Letícia é a melhor. Maltinha, digo já. Se a Letícia entrar, gravem e mandem. Que outra vez ela entrou, ninguém gravou e ninguém me mandou. E eu quero. Para a Sandra Por favor. dizer que eu não estou a dar atenção basicamente ao chat TikTok. É verdade. Vai, eu não me estou a dar muita atenção, mas já sabem, neste tipo de lives, quando eu tenho um convidado barra convidada no YouTube, nunca dá muito para ler o chat desse lado, porque tenho que dar atenção a este, né? Pá, se vocês quiserem ver, tenho que dar aquele saltinho de plataforma. Ainda assim, pá, desse lado conseguem ver as minhas reações ao jogo, que também já não é mau, né? Olha, olhando para as duas partidas. Para as duas partidas, não. Eu é que estava aqui a ler o rodapé que falava da partida entre Finlândia e Portugal. Mas olhando para as duas equipas, Sporting e Benfica,
Quem é que tu achas que pode fazer a diferença, quer de um lado, quer do outro? Qual é a jogadora que pode fazer a diferença? E não me digas Letícia do lado do Letícia. Benfica, Lúcia. Não me digas Letícia, pá, até choro. Oi, Não Ju! vou dizer, não vou dizer. Acho que o S destaca, como sempre, a Lúcia. Ela, tipo, é uma jogadora, para mim, destaque no Benfica. E a Kika, tipo, para mim, tipo, são jogadores de destaque. No Sporting, Diana Silva, sem dúvida. Para mim, Diana Silva. Vou Sério? destacar. Acho que sim. A Acho jogadora que foi convocada para a seleção, que jogou no Mundial, foi algo contestada até, embora É Ana estivesse a jogar fora Capeta. da posição. Atenção, Ana Capeta também acho que vai se destacar muito, porque é uma jogadora muito forte. Tipo, ela não tem medo de nada. Não. É forte mesmo. Portanto, acho que também vai se destacar muito bem Pá, o jogo vai ser no às 8 jogo. menos um quarto. Ela não é o facto de ser arruaceira, é tipo uma jogadora que tipo, ou Raçuda. passa raçuda, assim, Determinada. tipo, ou passa a bola ou passa a jogar. Ela é assim. Gosto muito da Capeta também. Ok. Portanto, acho que vão ser essas que vão se destacar. Mas acho que vai ganhar o Benfica. Tipo, para mim, o Benfica é que tem melhor equipa no futebol feminino, para mim. Eu ia fazer a pergunta daqui a bocadinho. Já Imagina, respondi. nós hoje não temos qualquer preferência. Pá, eu sou portista, tu és do Não, não. Famalicão, portanto, vence a quem vencer. É igual. É Tu igual, achas que o sim. Benfica parte como favorito? Eu acho que o Benfica ganha, não ganha? Sim, Ok. tipo, já ganhou no ano passado também, a Supertaça. Acho que este ano também ganha. É só mais uma taça para a equipa feminina, porque eles são cheios delas. Isto é estranho, porque o Sporting, quando, pronto, iniciou o seu percurso em futebol feminino, pá, era dominador avassalador, mas de um momento para o outro houve um investimento crescente do Benfica e o Benfica Sim. conseguiu roubar esse protagonismo que o Sporting vinha a ter. Sim, sem dúvida. E o Benfica é bom em apostar na equipa feminina. Isso é bom, atenção, tipo, apostar na equipa feminina não só na masculina. Olha, eu acho que tivemos uma renovação de adesão por parte do João Matos. Eu não sei se aquela cor é referente ao primeiro mês ou se ele já era aderente anteriormente e simplesmente renovou a adesão. De qualquer das maneiras, pá, obrigado Joãozinho, seja bem-vindo ao canal, meu menino. Pá, tu não tens emojis para utilizar na live, eu retirei os todos, depois vou fazer novos. De qualquer das maneiras, pá, aquele abração e obrigado pela adesão. Já agora, eu falando para o TikTok e realçando mais uma vez isso, eu não estou a ler muito o vosso chat. Porque eu no YouTube tenho uma co-comentadora para ver a partida comigo. Bem, eu não estar a dar muito ênfase ao chat daí, ok? É só por esse motivo, chat. De qualquer das maneiras, pá, poderão ver as minhas reações ao longo do encontro. Olha, Lampião Alentejano já se está a fazer ao bife, repara. Lampião, não tens hipótese, maninho. Para além de seres do É. Alentejo, és Lampião. Portanto, olha, é 2 em 1. É, É L mais L. é o mais ela. Barra! Descartar Não, estou a brincar. completamente. Eu até curto este rapaz, pá. Eu até curto este rapaz. Conheço-o do Twitter, comenta alguns posts meus. É chato que dói, mas até é porreiro, pá. Até curto. Abraço também para o Frank Servi. Como é que é, grande Servi? Do que é? Da camisola do Bayern? Deixa estar. Se calhar uso amanhã, não sei bem. Porque eu agora tenho duas, né? Máquina para lavar amanhã? É do Bayern? Não, porque eu vou para Hamburgo. E Hamburgo tem uma rivalidade com o Bayern. Amanhã? E vais lá, temos ela? Não. Não vou. Está-se bem a camisola. Só usei uma vez, mas está a andar, pá. Siga! Mas sabes que tu não deves lavar as camisolas na máquina? Afá, da maneira como a minha mãe lava, nunca danificou nenhuma. Fica direitinho. Mas ao menos tipo, ou lava tipo do avesso. Sim, Tipo, ela podes faz lavar, isso. mas do avesso. Ela faz isso. Ela tem Ou essas lavar à manhas mão, que todas. é, eu faço muitas vezes isso também. Ou Ela de vez lavar em à quando também mão ou faz. avesso. Quando estou com a preguiça. E já agora essa camisola do Bayern não é assim tão bonita. Mano, claro É, que é. a minha é mais bonita. Mas esta camisola do Bayern é lindíssima. Imagina, Por acaso é bonita? eu quando a vi em fotos pensei, pá, não é nada de especial. Agora ela quando chega, eu a visto, eu olho para ela e fiquei. És 10 de 10. Olha, tens a certeza que vai dar no canal 11? Acho que vai. Gente, o jogo vai dar no canal 11, não vai? Eu sei que vai dar na TBI, mas nós estamos com o canal 11 ligado. Portanto, se tivermos de fazer aqui uma alteração, também a fazemos. Convém dizer, porque eu estou com o Mas eu acho que vai canal 11. dar. Eu acho que sim ou não?
Quando joga o Porto na Champions? Para a Assim semana que não é vem, também hoje. terça-feira. Eu se calhar vou fazer uma livezinha segunda e quarta. Só que será com o telemóvel, ok, amigos? Tenho que ver É na primeiramente se TV tenho ao net no hotel. Bruno. Tive aí, não dá no canal 11. Que aldrabões, pá. Pô. Tive aí. E eu aqui ligado ao canal E 11 agora. eu também, Lucy. Audiência. Enfim. Eia, bem, o jogo já começou. Que Já aldrabice. começou. E Perdemos aparece logo o 15 payout. segundos. E que coisa linda, que maneira lindíssima do jogo começar. A primeira coisa que eu vejo da partida é a Lúcia. É Minha Nossa você. Senhora, assim, assim eu gosto. Mas olha, o jogo começou cedo. Mais cedo. Ah, Que ainda eram yeah, o jogo 44 começou mais cedo, minutos hoje. chat. Supostamente ia começar às 8 menos um quarto, mas a partida começou uns Um segundinhos antes. minutinho. É. Vamos lá, estou bem curioso para ver como é que vai ser a partida em termos de intensidade, dinamismo. Pá, muito curioso. Tu já viste algumas partidas de futebol feminino, tirando Portugal, em termos de equipas, né? Já vi o Benfica, já vi o Famalicão, Ou seja, já vi o tu Sporting. neste momento quantas partidas é que me conseguirias dizer que já viste de futebol feminino, tirando a seleção? Poucas, poucas. Mais do que eu certamente já viste. Não Eu sem sei. ser a seleção só vi dois. Um Ah, então já vi mais, Benfica Sporting o ano já vi passado mais. e um da Champions, mas já há muitos anos. Provavelmente entre o Wolfsburg e qualquer equipa de Não, uma carreira não, tipo, porreira. imagina, já vi mais. Eu já fui ver as duas finais da Taça de Portugal, com o Malicão. Uma contra o Sporting e uma com o Braga, que nós ganhamos com o Braga. A taça, Atenção ao quando o Sporting ia Sporting. tocar. Portanto, já vi mais, já. Em termos da Cheguei a ver o seleção, Famalicão com o Benfica. aí a história é Coleção já outra. vi alguns, É a já vi seleção, alguns. já vi meia dúzia também. Ora o Também. Sporting. Ui, atenção ao Sporting. A jogadora aqui decidiu mal. Podiam apostar um bocadinho na Ruth Costa, tipo no, na Liga. Curto Do bem dela. lado do Benfica. É, O único senão, no futebol feminino é que as guarda-redes são sempre muito baixinhas. Então é uma tarefa complicada é. conseguir fazer aquelas defesas deslumbrantes. Ou elas têm uma agilidade enorme, uma velocidade enorme, uma leitura enorme, ou torna-se difícil, não é? A Lúcia afinal está a jogar à esquerda, não é? Eu tinha dito direita. Tentar tipo, eu tentar tipo assim para fazer se ela está na direita ou na esquerda. Mas Eu parece só que está na sei que o esquerda. Sporting já teve uma bela oportunidade para marcar. Definiu Olha, mal. olha, olha. Passa a Lúcia. É só Passa a virar. Lúcia. Devia ter feito o passe muito Individualista, pá. bem. Aí, mas devia ter feito o passe. Mas Pois foi foi. individualista. Sem Foi dúvida. individualista. Foi ter passado logo. Ela Sem moça ali dúvida. sozinha. A jogadora completamente A isolada ao Ruth segundo Costa poste. é Era só baixa. virar, pá. E sofre muitos golos. Estou a olhar para o chat do Benfica, já está ali em brasa, meu. Não é Ruth Costa na baliza, é Powells. Nós estávamos a dizer é que podia ser ela. Ou o que a Estamos a Lúcia dizer que podia sugeriu ser ela. foi isso. Quem está na baliza foi a Powells. Foi não, é a Powells, a guarda-redes alemã do Benfica. Olha, por agora tivemos duas oportunidades de golo, uma para cada lado, onde as jogadoras em si definiram mal. A do Sporting, em vez de ter feito o passe recuado, não, colocou a bola sob a pequena área. E no caso do Benfica, a jogadora em si demorou muito a virar, quando podia ter feito logo de imediato. Pá, jogo bacana até agora. É futebol feminino, chefe. Para quem pergunta, é futebol feminino. Não é qualquer modalidade, é futebol feminino. Estava a jogar assim num estádio. Que bem jogado. Ih, porquê que eu falei, Ei! Lúcia? Eu não devia ter falado. Ei, ei, ei! Atenção a esta Olha! recuperação de bola. Capeta, muito fraco, pá. Foi Não muito sei se não fraco. há fora de jogo. Não está lá ninguém. Sporting está a Mas foi jogar muito bem. fraco. Tá? Não achas que entraram melhor do que aquilo que se esperaria? Sporting Olha, entrou muito bem. tem uma foto com a Catarina Amar. Grande Catarina. Olha, fora de jogo, sim Vem cá, senhora. Jéssica. Já tinha ficado com essa ideia, foi agora comprovado. Fora de jogo, bem assinalado. Sim senhora, pá. Não, não, não é gol. Nem houve gol sequer. Quem é que deu fake goal? Gente, fake goals equivale a uma cabeçada. E o vosso Justo. clube na próxima partida levar 15-0. Ah, pois aqui não se brinca. Brincar é na Então que parte. seja. Então que seja gente do Rio Ave, por favor, a dizer. Que grande Pá, mal é bola. cá andar de 15. Ui.
Bem Olha. jogado, mas muito bom corte também. Outro fora de jogo. Esta partida parece-me é que vai ter fora de jogo até Setúbal, pá. Eu queria ver quem era a árbitra. E sim, não faço a menor ideia, por acaso. De qualquer das maneiras, não há stress. O Benfica já vai nos dizer: Benfica, quem é a árbitra da partida? O homem É bom, sabe não, tudo. não sei. Tenho que ver as fotos. O homem sabe Fotos tudo. e o vídeo. Boas, Bruno. Sou novo aqui do canal. É do Porto, vá. O que é que disse isso? O mundo do Porto. Achas? O Ou homem eu do Porto. claramente que sabe de que clube é que eu sou, porra. Ainda por cima no YouTube. Repara na minha foto de perfil. Você adora ter sotaque. Toda a gente diz isso. Sotaque? Se calhar é de eu estar habituado. Eu não noto assim grande sotaque. Mas tu é de estar habituado, só lá de baixo. Imagina, as minhas amigas do Bispo, tipo, estão sempre a dizer que tipo, cada um sotaque tem um sotaque bué carregado. Mas depois, quando Deve saio ser da do beira hábito. delas, eu saio com sotaque de Lisboa. Arriscadíssimo. É. Olha, não tem grande sotaque. Quer dizer, tem e não tem. Quando eu bebo uns copos, aí fica um saco mais carregado. Antigamente tinha mais. Agora já não Não, tenho enquanto tanto. que os copos, eu é a falar arrastar. Tu quando estás com os copos nem falas, só ages. É perigoso. Não, eu falo bem quando estou com os copos. Mas sabias que eu Me antigamente. enfim, muito. Antigamente não. Num antigamente longínquo. Só está a faltar o último passo, quer de uma equipa, quer de outra. O que é bom, pá. Estamos a ver duas equipas a chegar à grande área com alguma facilidade. Pá, cheira-me que vai ser um jogo intenso de início a fim com golos, pá. Coisa fixe. Que por vezes não acontece. Falando, por exemplo, do jogo da nossa seleção na Eslováquia. Foi um jogo ameno, pacato. Aqui não, pá. Aqui vamos ter entrega, raça, ataque, defesa. Vai ser fixe. Estou com o feeling que o jogo vai ser Concordo. porreiro. Mas olha, como eu te estava a dizer, tipo, eu quando era puto, eu não conseguia dizer via. Era tudo bia. Vê. E eu estava Via. num Sabia colégio. via. Mas eu estava num colégio, pá, e a malta lá lixava-me a cabeça frequentemente por causa disso. Por eu não conseguir dizer o via. Não conseguia mesmo. Pronto. Agora já o digo, mas antigamente não. Dias complicados. Imagina o tenho que estar. Obrigado ao Rodrigo pelo follow. Remata? Podia ter feito o remate. Ui, esta saída de Imagina, bola. eu no Coisa verão, linda. este ano nem fiz muito isso, mas tipo, quando eu estava com as minhas amigas, nós íamos para o chat PTA na brincadeira, para a tanga, estás a ver Sim. quando estávamos a arranjar para ir para a noite ou isso? E tipo, às vezes eu falava, o pessoal perguntava, ai, olha, tu moras no Porto? E eu, não, tipo, eu sou de Famalicão, pá. Ei, mas vocês vão estar com o Porto? Mal, o pessoal sabe que a Não! malta de Famalicão também tem sotaque. O famoso Famalicão. Exato, Famalicão. O carregar. Americano. Mas eu acho isso giro. Imagina que o nosso país tinha apenas um único sotaque. Epá, era bué secante. Fico feliz É, que tínhamos juro. tantos sotaques diferentes. Trás dos Montes, Juro. Famalicão, Porto, Já. Lisboa, Cascais, Algarve, Alentejo. Pá, é porreiro. Eu gosto que seja assim. Peço desculpa, está sendo tipo assim, a vira boca com sono. Mas. Atenção, muito bem jogado. Ui, ui. Que corte Corte. lindo! E este corte vale literalmente um gol, chat. Se a jogadora porventura Está não mesmo faz, às moscas. Está mesmo às moscas. tem mais gente que eu pensei que fosse ter, para te ser sincero. Está um agente, mas opa, podia estar mais se o horário fosse decente. Sim, podia. Ou o estado em Iria si, estar né? mais. Iria estar mais gente, O iria. João Mato está a dizer que a Lúcia é linda, só que ele refere-se à Lúcia do Benfica porque ele está no TikTok, então eu até pensei, porra, de que Lúcia é que o rapaz está a falar. E obrigado aos TikToks, Então, mano. Ou olha, pelos sabes que eu tenho uma foto TikToks. com a Lúcia? Com a Lúcia Alves? Depois mando. Era tudo tão fácil se o Porto criasse futebol feminino, né? Ela fazia ali a deslocação entre Benfica-Porto. Pá, o apelido já está perfeito, né? Não há como mudar. Não tem nada o que saber. Achas que ela ia? Para se pagassem bem. O Lampiolente já não está a dizer que a live está-lhe a dar spoiler. Ou seja, nós estamos mais adiantados do que o sítio onde ele está a ver. Ele deve estar a ver pelo site da TBI. Nós, como estamos a ver Não na sei, não TV em sei. si, não há spoiler. Gosto muito da Ana Capeta. É tipo, eu olho para ela e vejo-me a mim, estás a ver? Raçuda. Reveste nela. Sim, senhora.
Ele está a ver pelo site da TBI. Pois. Vai estar sempre mais agradável. Boa saída de bola. Olha, bem jogado. Olha, bem jogado. É difícil. Muita força. A guarda-redes saiu-se Não, bem. mas foi bem jogado. Sim. A ideia foi boa. O Sporting também tem mérito. Pá, fechou fixe. A defesa estava bem posicionada. A guarda-redes saiu bem. Pá, foi uma boa tentativazinha. Qual é a tua jogadora preferida deste jogo? Oh, mano, isso não tem nada que saber, pá. A minha crush do futebol Fogo, é feminino é a raro. Lúcia Alves. Isso não tem nada que saber. É o mesmo que me perguntarem de que clube é que eu sou. Easy! Quem A não resposta é sabe óbvia. quem é a jogadora favorita do mundo está a errar na vida. Tipo, Verdade. está a falhar completamente. Eu sou aquelas pitas que apoio o Gabi, só que no caso eu apoio a Lúcia. Eu viajo Olha, domingo para então a a Alemanha. Lúcia. É só de fama ou também apoia o Porto? Não, nada, sou só de fama aqui. Repara, o Sandro também vai à Alemanha ver o jogo entre o Shakhtar e o Porto. Ele viaja domingo. Mano, eu vou E tu vais viajar à na Espanha? madrugada de segunda. Ou seja, nós vamos quase ao mesmo tempo. What? É. O João Matos acabou de me enviar 4 bonés. Eia, mano, mas o boné fica bem, agora fora tangas. O boné do TikTok é preto e roxo e a minha Já camisola vi. é É para roxa ti, Rocha. e preta. Ia, fica bem, combina bem. Eu depois no final tenho que ir tirar um print com os bonés. Fica ganda Olha, sabes pinta, uma porra. coisa? Eu estou Sim. quase a chegar aos meus vídeos no TikTok. Estou mesmo orgulhosa de mim. Coisa linda. Hoje provavelmente já Faltam-me chegas. três. É, Três hoje já seguidas. chegas. Três Eu no ou quatro, final da não partida vou publicar as nossas reações ao jogo. Então acredito que chegues. Bom corte. Insistência. Está a Diana Silva. Camisola 12, né? Não reparei. Ih, mas a capeta estava no cabeçalho. Olha, E há ali uma ai. divididazinha, pá, mas as jogadoras não tiveram Olha, medo, mano. não percebo como é que esta jogadora consegue jogar de cabelo solto. Olha, o João Matos está a Não dizer entendo. as Lúcias são as melhores, a do Benfica e a Fá número 1 do Famalicão. Olha, João, eu estou neste momento a falar com ela, mas no YouTube. Por isso é que eu não tenho dado tanto ênfase ao chat e do TikTok. Portanto, a malta quiser dar um saltinho para outra plataforma para ter a oportunidade também de falar com ela, pá, é isso. Ele está a Qual é perguntar a qual é o teu tua TikTok. concorrência? Opa, eu acho que é a Lucília 10, nem sei. Acho que é a Lucília 10. 10 é o meu nome. Olha, a maneira mais fácil, chat, é vocês aguardarem pelo fim do jogo. Eu vou aplicar um videozinho com os highlights e vou ter a Lucida Bom corte. identificada, então podem seguir por aí. Eu estava a dizer, ah, um jogador de suor não está de cabelo solto. Eu não percebo como é que ela consegue jogar de cabelo solto. Eu já de jogar, tipo, cabelo preso, mas tipo, só rabo cabelo. Mas O meu a cabelo jogadora ia em si tem o toda à cabelo frente. solto na totalidade? Tem uma fita. Tem, não, imagina, tipo no futebol feminino, podes jogar de cabelo solto, mas tens que usar uma fita. Mas tipo, eu acho que é desconfortável. Tipo, eu já quando jogava tudo rabo de cabelo, tinha que fazer uma trança, porque, ou uma trança ou um puxinho, que eu não conseguia. O meu cabelo ia na mesma toda para a frente. É estranho é que não tenha havido aqui fora do jogo. Oh, Lúcia, a bola não está a tocar na linha, pá. A bola não está a tocar ali na linha do canto. Aprecia os olhos dela, viste? Não, eu quero apreciar é o cruzamento, observa. Grande bolinha. Olha, E foi mesmo. Que grande bolinha. mesmo. Ela sabe ter a bola nos pés. Acho que aqui não se falta, não sei. Eu por acaso não assinalaria. Boa variação. Bola muito fraca. Chuta! Gol! Olha! Ah! Era um golaço, chat. Que lindo! Nesse grande golaço. Se esta bola entrasse, Pé direito, meu remate em arco. A bola ia lá Deus! direitinha, Meu amigos. Deus! Bruno, quando a Lúcia Alves vier a Famalicão, tens que ir ver o Eu jogo. vou ir ver o jogo, pá. Vens aqui, tens que vir. Não vou é torcer pelo clube dela, pá. Vou estar a torcer para que ela fique triste no fim. Vou torcer pelo Pena. teu. Ah. A que horas é que é? O jogo já começou há algum tempo, amigos. O jogo começou já há 10 minutinhos. Quer dizer, 10? 15 minutinhos. 15 minutinhos. Vá. Algum. Linda camisa, Bruno. Obrigado, Luís. Pá, o Luís é fã do Bayern.
Fado de Mas Gema do Bayern, coisa linda. desta bola da Lúcia entrasse. Aí a grande bola seguiu-se Pois tipo a era. bola Se esta ia lá. bola da Lúcia entra, que golo incrível que ela ia conseguir fazer. Mas confesso, tenho saudades. Tipo, dá-me boa saudade de jogar. Temos que criar uma hashtag aí no chat para que a Lúcia não Não, este dê ano o não vou. base. Já, este ano já não vale a pena. Estou a treinar os miúdos e neste momento não vou ficar os miúdos. Está hoje não ofendo. Pá, pode ser que tenhas futuro como treinadora. Quem sabe? Não Quem sabe necessariamente como jogadora. futuramente? Quem Nunca sabe se sabe. futuramente tirei assim. Um Só sei que o corvo. Sporting começou bem, mas neste momento quem tem assumido as rédeas do jogo é o Benfica. É o Pá, Benfica? o Sporting Já. começa melhor, mas o Concordo. Benfica agora está dominador. A equipa principal é Lúcia Fá número 1 do Famalicão e bem gira como uma princesa. Ó João, Que tens que virar o princesa. YouTube dizer isso, pá. É um rapaz chamado João Matos, só que ele comentou no TikTok. Tens que dar o salto para outra plataforma para lhe dizeres isso. Eu ia dizer pessoalmente, mas não é bem pessoalmente, né? Tens vários fás, aparentemente, Lúcia. Ah, puto, aqui é. Desculpa, eu Não disse assim, reparei. disse assim. Estava a olhar para o Mas chat. troçada, que troçada. Ou você já ia entrar. Amarelo não Podíamos vai estar ser, em árbitro. portanto. Podíamos estar um bocadinho em árbitro, fogo. Ia. 9%, não Dar ali um pisãozinho. é? Sabes, Chega atrasada. eu depois mostro. Mas eu levei uma troçada no jogo. Fiquei toda pisada. Fica um pisador para aí assim, tipo assim. Tu há uns tempos Mesmo ainda grande. mandaste uma foto e Lembras-te? parecia que Foi tinhas essa. andado à porrada. Ia. Tu Foi mandaste-me. essa. Sabes que Parecia que tipo, tinhas fiquei andado à com a porrada. marca? Sabes que eu fiquei com a marca? Tipo, não estava a pisar, mas está tipo ali uma mancha. Tipo, com o sol ali a bater na perna, a ver se mesmo bem. Tenho duas marcas. Tenho uma mais acima, foi do pitão. Não, a mais abaixo foi do pitão e a mais em cima também. Ou foi com uma bola, ou foi do Porra. pitão, já nem sei. Foi uma troçada mesmo. Acima foi a. Olha, foi tipo a fazer um corte, uma bola, de um cruzamento. E levantei a perna para recuperar a bola. Mas a bola bateu com tanta força. A jogadora chutou com tanta força. Que a minha bateu com tanta força na perna. Olha, ficou, para vocês verem, ficou pisado. É a Imaginem. vida de jogadora. E é tipo. Eu gosto de ser jogadora, gostei muito. Mas o mal é tipo. Parecia sempre cheio de negras da casa, sempre. Sempre. Olha, aqui uma jogadora do Sporting dentro A da área pede capeta. Não penalti. foi a capeta? Não foi a capeta? Foi a capeta. Diz que foi agarrada. Pede grande penalidade, ora deixa ver. E é agarrada, ela deixa-se cair. Pá, mas. Que Não, agarrada é? mas uma ala Não capeta. parece que seja Mas uma ala penalti, mas pronto. capeta. Mas uma ala capeta é tipo, reclama logo bem, é tipo, das faltas. E às vezes não é nada. Olha, o Aqui VAR está a foi. intervir, Nesse... chat. Pode haver penalti para o Sporting. Aqui Intervenção do aparentou-se VAR. de ouro. Não E vai há nada. ao bar. Ai não, não vai. Eu também acho que não é. Aqui, mas Ela aqui é agarrada, mas aparentou, não acho que seja para penalti. Ela mas depois podia deixa-se cair. mostrar outra imagem. Podia mostrar outra imagem. Assim não dá para ver muito bem. Não, eu acho que ela é agarrada, mas não é suficiente para ela cair. Atentam as piscinas, Ih, fogo. vai haver amarelo. Opa, opa, não é tentar piscinas. Aqui no futebol feminino não há piscinas, acredita. No Vai haver futebol feminino amarelo. não há piscina. Óbvio. No futebol feminino uma pessoa quer jogar, mas aqui quando dá falta, dá Ela falta. tentou ser inteligente, viu que estava a agarrar e tentou acabar algo, mas Claro. não é. Obrigado pela rosa, Gabriel. Amarelo para Ana Borges, Este capitá do capeta é um nojo. Sporting. Opá, o Benfica, não sejas assim. A capeta é uma jogadora muito raçuda. E depois é, em bom português, é É, o filha amarelo da. é bem dado. É filha da. E lá está. Tipo. É É na por isso que Lúcia, pá. não gosta dela. Estou a tentar meter a Lúcia A no Lúcia estaleiro. é Quer dizer, portuguesa. estou a brincar. Tentar não, Sim. chega atrasado. Gira. Como estás, Bruno? Estou bem, e tu, meu menino? Vou aquecer o jantar já bem. Vai lá, Diogão. Pá, hoje jantar é só no fim. Olha, a Letícia está aqui, senhora. Mas é um Linda. aquecer normal, pá. Não acredito que ela vá a jogo. Linda. Letícia, maltinha, já sabem. Se a Letícia entrar, gravem e mandem, por favor. Por favor. Letícia. Lá Olha lá vai o quem chega. Benfica ter Linda. trabalho, pá. Até vai Bora, orar para que ela Letícia. não entre, na verdade. Bruno, pode ser que tenha sorte que eu tento falar com a Letícia, ver se consegue alguma coisa mesmo assim. Vamos Ok. ver. Ok.
Neste caso seria a camisola da seleção nacional, pá. Podias meter. Eu tenho aqui uma camisola do Porto e não a uso. Está a Ah, saber não qual faria é ela. sentido, né? Oh, se eu me ver assim, olha, não vais conseguir fazer uma coleção de camisolas, se não. A minha mentalidade é essa. Eu também não ia querer nenhuma Benfica. E acho que meus pais não deixam entrar aqui nenhuma Benfica em casa. Os teus pais Mas têm bom sempre que gosto, são faço. portistas. Mas sempre que faço coleção, tipo, tem que ser. Não, mas eu rivais nunca teria, pá. Nem para Pronto, coleção, uma nem para meia da coleção, seleção. pá. Uma da Seleção seleção. tá top, até eu envio, pá. Até eu envio a Mas camisola, não há stress. duvido muito que ela tenha atenção da seleção. Boas, Lucas, como é que é, meu menino? Para serem de conhecer na Então, Noite e tu Branca, bem? diz aqui o Ângelo. Estás a ver, Lúcia? Pá, Olha! devia. Ai! Que é? Desculpa, não ouvi. Tem aqui no TikTok um rapaz que esteve comigo na Noite Branca. Mais um motivo para tu teres ido, pá. Enfim, Olha, um venham à prazer, Noite maninho. Branca. Venham à Noite Branca, diz ela. Vai o Diogo Pissarra e a Bárbara Tinoco. Quando Eu é vou. que é? O Tiago também vai. O Em Tiago? Qual o Tiago? Mizela, sábado. O Tiago de O Tiago Benfica? Costa. Sim. What? O Tiago vem cá ao O Tiago, porque norte? o. Pera, o Benfica vai a Gisela. Ah, Por então faz isso. sentido. Ok, faz É por isso sentido. que ele vai. Não, eu não Eu vou ver o posso. Famalicão. Eu vou ver o Famalicão à tarde com o Rio Ave. Em casa do Rio Ave, vai chover. Efetivamente, vai chover. Pois vai, Apanhar uma pois molha. vai. O tempo vai estar péssimo a partir de segunda, não, a Eu não partir de estou quinta à preparada. noite. Eu vou ver o Bispo sexta-feira à Vila do Conde. Tipo, não estou pronta para apanhar uma molha. E lá está, pá, que sexta joga ao Porto, sábado joga ao Benfica. E também não convém que eu sábado me deitar. Eu domingo vou ter de me deitar cedíssimo por causa da viagem para Paris. Então não é um fim de semana em que me dê jeito. Embora eu esteja a ponderar fazer direta de sábado para domingo, para que domingo me Não deite faças. cedo, né? Ah, sim. Não. Imagina, quando fui à Madeira, Era só por isso. Sim. eu sempre fui à Madeira, depois das vezes que fui lá, eu fui americano. Eu fui sempre direta. E foi o pior erro que eu fiz, foi ir direta. Porque eu dormi um bocadinho na viagem e estava aterradinha. Quando eu acordei, tipo, já estava quase a aterrar. Eu tive que ir com uma moca, meu amor. Eu ia não, Eu não precisava consigo dormir. dormir no avião, esse é só o problema. Quando fui Ai, aos eu Açores, estava. fui Mas direta, imagina, só eu para o estava fim. tão cansada, por causa de ter de trabalhar e tudo. E Calma, opá, tem aqui um tipo. ninja. Eu tive com este rapaz ontem. Este rapaz encontrou-me na rua quando eu saí do ginásio. Eu disse-lhe: Olha, A aparece na sério? live da manhã que eu mando-te um abraço. E ah, ele Ele está aqui. Coisa abraçou. linda, mano. Como é que é, meu menino? Está aí no TikTok. Eu Sportinguista, já fiz. agora. Eu fui 2 vezes direto, pá. E sempre que fui a Portimão também. Foi uma viagem muito grande. Também tento sempre ir de direto. Em Depende relação ao da hora do jogo, jogo. parece-me que o Sporting está a tentar assumir as rédeas da partida, pá. Assim, Eu sim. estou a ver um Está a ser um Sporting com bom jogo. mais Está a ser bola. um jogo bem disputado, por acaso. Neste momento não há uma equipa que se consiga estar. Aliás, que demonstre uma supremacia face à outra. Jogo muito equilibrado até ver. Não há Sim, concordo. prolongamento, o jogo vai logo a penaltis, aparentemente. Vai a penaltis? Pelo que o Benfica está a dizer, sim. Olha o João Matos. João, tu és o João que estava na outra rede social, não és, maninho? Tu deste o salto, entretanto, aqui para o TikTok. Acho que sim. Replay agora daquela oportunidade que o Benfica teve. Grande oportunidade. O jogo está a 0-0, para quem pergunta em relação a isso. Empate a 0. Até agora nem nenhuma equipa conseguiu desbloquear o marcador. Mas está a ser um jogo muito equilibrado. Dá uma oportunidade para ambas as equipas. Unidades de gol. Está a ser um jogo muito disputado. Neste momento não temos tido muita baliza. Pá, são mais disputas a meio-campo para ver se Sim. alguém consegue Mas já assumir. houve alguns remates, mas. Sim, no início da partida já Este tivemos ali umas Lúcia foi chances. linda. Esta Lúcia foi linda. Pá, foi o melhor remate até agora. Se o bola entrasse, o grande gol que ia ser. Lá, isso é verdade, sem dúvida. Martim, teve aí. E já só estamos a 20 minutinhos do fim da primeira parte. 20 minutinhos apenas. Olha, tinha uma amiga minha que está lá no estádio a ver o jogo. Sério? Ela é lá da Aveiro. Ela é lá da Aveiro, é de Benfica, portanto, a ver o jogo. Então Foi faz ver o jogo. sentido.
É da cidade onde o Sei lá, essa é Choro está a a dar, benfiquista. era boa. Que grande corte. Se é que não há falta. Eu fico em dúvida se não possa ter havido ali falta. Não tarda, saberemos pela repetição. Que era logo, passar logo. Não pensasses tanto. Mas com ou sem falta, foi uma intervenção fundamental. A jogadora já se A levantou ou não? Kika Já. está. A Kika está a ajudar muito. Cá em baixo na defesa. Tu viste o com. Como é que se chama aquele jogador argentino? Médio centro, pá, que eu agora não me recordo o nome dele. Que ele já se reformou entretanto. Tiago, Hum? não faço ideia. Riquelme, viste que o Riquelme disse? A B24 teve assim Não, não vi, um não vi. tweet em relação a isso. Pá, depois Não tens que vi, ler. não Eu vi. Agora, achei este ano. bem Olha, hoje nem interessante. fui muito ao Twitter, por acaso. Que grande Olha, oportunidade. Sporting está. Há Olha. falta ou não? Sei lá. Não. Entendo que a jogadora ganhou a posição. Ok. Eia bem! O João acabou de doar Não, 5 5 euros, não. euros. O equivalente a 2 Assim não pingos e quer meio. tirar uma perninha. Eu acho que se fosse uma perninha que não aguentava nem 5 minutos, Foi o neste orgulho mínimo. benfiquista que o disse? Já, foi o orgulho benfiquista que o disse. Ele chama-se Eu acho que Daniel não já aguentava agora. 5 minutos. O Daniel? Ok. E agradecer aqui ao grande João, mano. 5 balas. Já me vai pagar 2 finos na Alemanha. Pá, pelo menos no Dragão os finos são a 2 paus. Eu faço sempre essa comparação, né? Quando mata do tipo Eu 1 já euro, vi, 2 tu ou já vi. assim. Toma aí cá para a Europa, quero ir à Alemanha para a cerveja, para os filmes. Eu ainda pensei, será que vale a pena ver a noite alemã? Eu coloquei isso na balança. Pianta, Agora, se eu for ver a noite vai, alemã, vai. eu não vou conseguir acordar de manhã para ver a cidade em si. Eu prefiro turistar e conhecer a cidade do que Olha, ir à noite Bruno, alemã. então olha, é assim, eu quando fui à Madeira, eu queria ver a noite na Madeira. Acho que Capões é uma vida muito forte. Isso é Bebes e isto que não tipo, aguentas uma habituas. Summersbee. Não, olha, desculpa. Chora, bebê! Opa, estás a falar com uma pessoa que se aguenta bem. Estou a Mas brincar, imagina, estão tipo, até contigo. tu bebes a poncha, mas tipo, tu não sentes sabor a álcool. Aquilo é tossinho. Isso é o mais Mas tipo, perigoso, pá. É. Chegas a um ponto. bebes. E ficas num ponto tipo, ei, onde é que eu estou? Ya. Mas tu não estás bebendo. Como é que eu vim Eu parar à quando fui lá, a Madeira? O que é última que eu estou vez que aqui eu a fui lá. fazer? A última vez que eu fui lá, a segunda vez que eu dava para o molecão, eu vi 8 ponchas no espaço de uma hora. 8 ponchas, mais shots. Olha, eu já estava mais para lá, para cá. Ok. Mas quem vai à Madeira tem que ver poncha, eu confio. Oi, É muito Dudu. bom. Edit, não há modalidade, mano. É futebol feminino. Equipa A. Olha, tenho o Benfica a dizer que já viu falta assinaladas Olha por o seu Nunes. Leal, ele deve ter do Ribadava, o que é que eu vou? Que ele mais uma Ora, vez. Tomás, conhece-te. Eu estou aqui. Como assim não sabes quem te segue na conta Priv? Porque o homem deve ter vindo lá. Não sei. Não, eu não Oh, estou a conhece do outro perceber. lado, pá. Fair enough, é Sim. justo. Também é justo. Mas eu gostei do pormenor, acho que o Riva de Aves. Tipo, o Riva de com aquele tracinho em Ya. cima. Ah. Olha, olhando para o chat, parece-me que o João é o teu fã número 1. E sim, é o rapaz que estava no Ah, TikTok, vou ser. entretanto, veio cá. Boa noite, Lisboa. Boa noite para Lisboa, Otília. Pá, neste caso do Porto e de Famalicão. O Anderson não está a curtir muito o jogo. Pá, tem sido um jogo fechado, pacato, em termos de oportunidades. Tem tido alguma intensidade e disputa, ou disputas. Agora não tem tido assim muitas oportunidades, verdade seja dita. De qualquer das maneiras, a intensidade que o jogo está a ter vale pela ausência das oportunidades, na minha opinião. Falta A assinalada. jogadora do Benfica aqui estava-se a fazer tantas festinhas para quê? Já falamos? Não faço ideia. Não acho que haja aqui falta. Foi assinalado a Mas favor do imagina, estava com Benfica? bem Não fosquinhas. acho. Qual é o com bem fosquinhas? Tipo, era mandar logo.
Saiu agora o meu horário para o oitavo ano, diz o Costa. O oitavo ano, mano. Aí, tá O bom. oitavo Não quis ano. chamar. Eu nem me lembro como é que eu era no oitavo ano de há Juro. tanto tempo que isso já foi. Juro. Jesus. É que modalidade, mano, é futebol feminino. Não é modalidade nenhuma. Imagina, vocês benfiquistas que se prezam e que têm fotos ligadas ao Benfica e afins, pá, deviam saber mais que ninguém, né? É o vosso clube, pá. Come on. Gã Lúcia, diz o Fernando. Olha, não é o único, mano. Ah, eu conheço, é o Nandinho. Olha, ele é do Académico de Viseu. Beijinho, Nandinho. Mas adepto ou jogador, visto que conheço tantos adeptos? Adepto, adepto, Ok. adepto. Beijinho, O Nandinho. homem, o ano passado, deve ter ficado ali com um pequeno melão, né? Quando foi demitido o treinador, pá, o Académico estava tão bem e depois. Rip-off. Ele é boa pessoa, ele é boa pessoa. Nice, não haja dúvidas. Para taturar, só pode ser boa pessoa. Coloquei-a para sair mais de 1,5 no primeiro tempo. Aí, Anderson, já foste, meu menino. Vais ficar a arder, meu puto. Calma, eu acho que o Anderson é brasileiro. Não sei até que ponto isto possa ser uma ofensa no Brasil. Não é, Anderson, não é. Cá em Portugal, não é. Era difícil, mas Olha, os adeptos não sou muito gostam, para né? placar. Destes sprints, né? De não desistir do lance, os adeptos gostam. Quase. Oh, Bruno, acho que devias fazer uma camisola com o número 13 e com o teu número. O teu nome, enganei-me. Desculpa. Número 13, número do Alex Tell, sempre podia ir por aí, pá. Estava a reprimir algo, Eu certo? sei. O meu sonho era ver um jogo da Champions, queria ver a Benfica Inter. Porque amo ambos os clubes, mas não sou sócio. É, Atenção, estás bem melhor. Sporting. Opa, Podes ver o jogo na imagina, mesma, tens duas é que pagar um equipas rim. Ou dar vão um jogar rim. muito bem. O jogo acredito que esteja caro, caro, caro. Né? Jogo. Benfica Inter. Olha, o Porto-Barcelona já Opa, lá. esgotou. Os bilhetes já foram todos. Ai, eu queria tanto ver esse jogo. Já esgotou. Queria tanto, Quer é queria ver tanto, se o Porto e o Vicente também vai esgotar com a mesma tanto, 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 tanto. rapidez, né? Enfim. Queria tanto ver esse jogo. Sim, ainda está Mas tanto. 0-0. Empate no marcador. Vamos ter agora livre para o Mas não Sporting. era. Mas é para ver o Porto, não é? Lúcia, isto é com o pressentimento que o Sporting vai fazer aqui 1-0. O que é que me dizes? Livre perigoso. Será? O Vamos Nani ver. mandou uma mensagem a dizer: estás bem envergonhado. Já o tinha dito antes de começarmos a É live. E imagina que ela estava aqui a comentar um normal. jogo da Champions. Oh, que horror. Esse é pior. Irias ter 10 vezes mais pessoas do que tens agora, à vontade, sem exagero. Portanto, prepara-te daqui a uns tempos quando vês um jogo desses. Muito bem jogado. Olha, olha. Que Boa defesa. defesa! Boa Muito defesa. bem jogado! Boa defesa. Muito bem jogado, Muito sacarela da bem. Powells. Não era eu que me atirava assim para o chão. Então tem que ser. Mas a jogada da camisola 11 do Sporting foi muito boa. A bola ia lá Acho que é a Brenda. direitinha. É a Brenda Pérez. E é a Brenda, sim senhora. A bola ia lá direitinha. Que Ia, grande ia. defesa, Ela, mano. agora a rede. Oh, mas grande a defesa. Olha, estou muito para dentro da bola da rede. A Brenda é a Muito boa jogadora que defesa. está na thumbnail do lado do Sporting, se não estou em erro. É a Kiki a Brenda. Esta miúda PCSC é jovem, bem nova. Viste quem está a aquecer? Aquela miúda que marcou dois golos Que grande na Champions, bola! com 6 anos. Que corte! Pode Ai, ser? capeta! Olha! Ao ferro! Calma! Que defesa! What? Como é que o Sporting What? não Meu marca neste Deus! lance? Meu Deus! Ai, que Como é bola que o. isso é tão bonita ali no ângulo! Ya! Como é que o Sporting não marca neste lance? Viste que ela tipo domina a bola com o pé, bate, tipo, me dá um toque e tipo. Aí é mesmo perfeitinho. O Benfica está nas cordas, mano. Em termos de oportunidade, só neste lance. Aliás, neste lance não. Juro. Só nos últimos 2 minutos o Sporting criou para aí 3. A defesa da Não te Powells, preocupes, o esta Sérgio ainda defesa, a bola à estava a barra. fazer. O Benfica está literalmente nas boxes. A equipa está a soro, já dizia o outro.
Ui, vídeo-árbitro. Vídeo-árbitro. Será que pode haver ali motivos para grande penalidade? Que isso há uma mãozinha que não vimos? Não, canto. Ok. Mas para tu veres, como é que o vídeo-árbitro aqui no futebol feminino consegue ser tão rápido e o masculino demora tanto tempo? Eu nem sequer percebi era o que ele estava a analisar, mas pronto. Exato. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Boa bola, bom corte. Quer dizer, boa bola, como quem diz, não foi assim uma bola tão boa quanto isso. O jogo está a dar na TVI. E obrigado ao Pedro pelo follow. Vou meter sinção para não dar spoiler. Como assim? Eu aparentemente estou a dar spoilers à malta. O pessoal deve estar a ver pelo site e Deve não estar pela no televisão. site. Ok, é justo. É que aquela bola à barra, barra, barra Desculpa, poste, nem aqui. sequer sei. Parecia que tinha ido em câmara lenta, estás a ver? Estava a ver a bola ali devagarinho, É. tux. E depois a recarga. Mas antes dessa recarga já tinha havido um remate prensado por parte dos jogadores do Benfica. Pá, o Benfica teve grande sorte. Aliás, sorte e qualidade, né? Mas o Sporting teve um azar imenso em não ter feito o golo neste lance. Para aí 3, 4 oportunidades numa jogada Juro. apenas. O Sporting, em termos de oportunidades, claramente por cima. Só naquele lance criaram uma data delas. Remate com remate em remate por remate, né? Ainda me lembro, acho que foi no ano passado. Já Manda não me bola. lembro. Que Mão na houve um bola. jogo que a Capieta foi expulsa, acho que foi expulsa. Ela saiu do campo tão furiosa, ela virou-se ao banco do Benfica. Ela virou-se ao banco do Benfica, tipo, eita porra, Ah pá, que sendo é da capeta isso, não me cara? surpreende, pá. Sendo da capeta não me surpreende, to be fair. Eu depois vou ver se encontro o vídeo e mando. Ok. Oh, mas ela saiu mesmo com uma raiva. Ela até fez aquele vizinho do meio, para o banco, imagina. Nice, foi. Isso ficou bué célebre, bué conhecido. O chat deve-se Lembra-te? lembrar disso, lembram-me, o chat também. Por isso é que a malta não Já. é adepta da capeta, precisamente por essa atitude, pá. É assim Precisamente por mesmo, eu era isso. igual. Eu era igual. Não, mandar ali o Manguito, pá, é enterrar-se, claramente. Claro, também dá. Bem jogado. Mas também sabes que ela também pode ter ouvido alguma boca ali do banco e pronto. Lance Olha. perigosíssimo! Não conseguiu desvio. Olha, mas mesmo que tenha ouvido alguma coisa do banco, pá, sacado o Manguito, o que fica para a história é o Manguito, não é? O que foi dito ou deixou de ser, ninguém sabe. Agora o que se sabe é que ela sacou do Manguito. Guerreiro, está no título, mano. Benfica Sporting, basicamente. Futebol feminino. Partida que está neste momento a 8 minutos do fecho da primeira parte. Empatada a 0. Chegámos agora aos 110 likes. Pá, um abraço aí para a malta. Já sabem, o objetivo é os 200. Portanto, estamos a meio. Meio caminho já foi. É isso. Não há falta. Não. Também não acho que tenha habido. Não há nada Aqui também não há. Grande recuperação de bola. O que é isto? Eu nem sei se a a fazer. Estou a pôr jogadora. a arte a correr. Nem sei se a jogadora tentou o marcado ali ou se na verdade o passe mal. Qual foi a intenção da jogadora? Não Eu sei. posso ter sido mal. Provavelmente. Achas que no Flashcore temos estatísticas referentes a esta partida? Aí, duvido muito, mas vê. Achas que o Shakhtar vai dificultar a vida ao Porto na Champions? O ano passado eu fui ver o Porto a Madrid perder aos 90 mais 10. Eu espero que este ano a história seja outra. Espero que o Porto vença, né? Eu paguei 44 euros pelo bilhete. 44 euros pelo bilhete. Pensava que o bilhete ia custar cerca de 20. Não. O bilhete custou 44. Não se nada barato, né? A sorte é que eu já tinha comprado os voos. Então foram relativamente baratos, pelo menos olhando para o preço atual deles. Você pagaste pelo bilhete? 44 é o preço dele. Mas podia estar mais baixo. O ano passado, para a Alemanha, quanto ao Bayer Leverkusen, estava tipo a 25. Olha, um dos meus sonhos, eu já disse que é ver um jogo de Champions League. Adoro. Atenção, Tipo, acho que. Sporting. Olha! Ai, acho que. Não, pareceu que, tipo, a Pode jogadora haver bateu com o pé penalti. na cabeça. Calma, que o VAR vai intervir. Quase que a jogadora do Sporting se antecipou à do Ai. Benfica, reparaste? A Diana quase se antecipou à defesa do Benfica. Não sei se é a Amado.
Olha ali, quase que se antecipa. E Ai. eu nem sequer sei se é falta. Porque é a jogadora do Benfica quem baixa a cabeça. Olha ali. Eu não acho que seja falta, sendo sincero. Não. Mas a seguir parece que é. E, pá, a guarda-redes está à Não frente, não sei. consigo ver. Fica Não acho que seja difícil. Fica falta ofensiva difícil do ver. Sporting. É a jogadora do Benfica quem baixa a cabeça quase até à zona das pernas, portanto, corte limpo. Opa, quanto ao lance do Sporting, o VAR vai intervir, pode haver penalti. Vai, Não vai, sei. vai, vai. Estava a guarda-redes à frente, Olha, estás a pá. ver o cabelo da Diana Silva? Eu quero fazer o beijo no cabelo. Queria ver novamente o lance, mas sem a guarda-redes à frente, porque eu não consegui ver praticamente nada. Vamos ver neste lance. Neste lance, não, neste ângulo. Não sei, fica difícil perceber. Acho que a Tinha que ser jogadora do tipo Benfica não uma joga a linha. bola. Não joga a bola, vai ali. É, pode ter havido ali Tipo. contacto. Mas O aí não é VAR nada. entendeu que não foi suficiente para a queda. Ok. Mas tipo, imagina, tipo. Sim, segue o jogo. Welcome back, Ninja. Que modalidade, Inês? É futebol feminino. Pá, o VAR entendeu que não é suficiente para a queda. É justo. A jogadora também não reclamou. Pá, a decisão foi tomada, está a andar. E bem. Né? Menos polémicas. Ataque perigoso do Benfica. Boa! Não estava lá Ui! ninguém. Mas a bola conseguia entrar, ela conseguia meter Pá, a bola lá mas era dentro. difícil. O arco que ela estava a fazer era Sim, para se mas afastar da conseguia. baliza. Naquele lado conseguia. E era tipo. É, mas ainda passou um bocadinho longe. Também como é que não está Miguel segundo posto? O Benfica não está a jogar por ir além, né? Eu estou mais surpreendido e satisfeito com a exibição do Responding. Sporting do que com a do Olá, Benfica. Jéssica. Esperava mais do E Benfica, a sendo Ruth está sincero, ali, nesta olha. primeira parte. Está 0-0. Pá, a partida que está a ser transmitida no canal TVI. Eu ia dizer canal 11. Norden devia ser titular no lugar da Gaspar. Ou Gaspar. Eu não sei como é que a Norden não é titular, ela é na nossa seleção e é uma jogadora que eu por acaso aprecio. Até pensei que pudesse ter sido Benfica pela sua ausência da convocatória. Este remate não dá em nada. Tipo, completamente desprovido de bom senso até. Aqui que acho que está um bocadinho perdida. A bola também não tem chegado assim com muita Não tem frequência até chegado muito ela. a ela. Em zonas de definição, então é que a bola não chega. O Benfica nesta primeira parte não teve praticamente nenhuma oportunidade para definir. Olha. Pode ter agora. Bem Chuta, jogado. Kika. Aí Kika, era demorou chutar muito. logo, pá. Demorou muito. Boa bola. Atenção! Bem jogado. E era a Lúcia quem ia fazer o golo. Bem jogado. Pá, a Kika demorou muito a fazer o remate. Foi, era Perdeu sem logo. fintas. E tipo, foste ali com um olho afastinhas. Perdeu sem fintas. O cruzamento foi muito bom. O cabeceamento também foi. Agora o resto estava lá, não há nada a fazer, não há nada a dizer. Foi uma jogada interessante aqui por parte do Benfica. Partir a penalti. Não sei, Tomás. Acho que a decisão é Não, correta. não é. Pode ter havido ali contacto, mas não parece ter sido suficiente para a queda. Agora dou de barato que efetivamente possa ter havido Só. contacto. Ui, ui. Não há penalti nisto, não, porra. Imagina que a bola até bate ali no braço. Acho que o braço está junto. Ao corpo, no caso. Não sei, tinha que saber. Imagina, eu sou daquelas pessoas que se o braço está aqui e a bola bate aqui, o braço está junto ao corpo, não Sim, há sim, penalti. sim, sim. Naquele lance do Sporting, que tipo um jogador Famalicão estava a saltar e tal, com o braço no ar, Uma bola o braço já estava no ressaltante. ar. O braço Mano, isto é a já Lúcia estava no mais ar. 10. Não é para eu curtir a Lúcia, A mas a Lúcia está Lúcia está a a jogar. carregar o Benfica de uma maneira. A atacar é só Lúcia, mano. Aquele remate em arco, este remate que acaba por originar o canto, o cabeceamento. Em termos O ofensivos, o cabeceamento. Benfica só se via pela Lúcia, literalmente. Mas nesse lance, para além do braço já lá estar, eu acho que a coisa Agora vai falar mais. da bola. E aí eu já tinha dito isto, eu disse-te há pouco. Parece-me que a Lúcia bate os cantos com a bola muito afastada da linha. Agora claramente está em cima dela. Mas naquele canto que ela há pouco bateu, há pouco, como quem disse, há algum tempo, fiquei com a ideia que ela não estava em cima da linha. Vá bem a árbitra com este apontamento.
Vamos ver se dá em algo. Mas Boa fica bola. uma boa bola. Mais uma vez Foi. muito tensa. Esta nem tanto. Jesus. Olha a diferença de qualidade nos cruzamentos. O primeiro foi uma bolinha bem tensa, bem colocada. E isto aqui foi mais um bombear. À espera de sabe-se lá Deus o quê. Anis, eu já falei sobre isso, Ezoka. E eu ainda há pouco disse à Lúcia que tinha estado contigo ontem. Eu falei sobre isso, mano. Se calhar é que deste o base, não sei. Não, você como é que o Ivan já entrou um bocadinho de trabalho? Sugiro com uma boa. Também conheces Tamara? Não sei, A entrou a vida é Cecília, Ana, Espatinha. pá. Ah pá, não faço ideia. Mara, conheço uma Mara, mas acho que não é Mara que eu conheço. Não sei aqui. Vai, vai mandar a cobra. Não sei quem é, pá. Não faço ideia também. Deve ser um elogio, mas 10 não estou a minutos ver de quem seja. descontos. E a amarelo para a Joana Martins. A Joana Martins parece ser bué nova. Se calhar é mais velha que eu estou para aqui a Oh, dizer mas tão. grande a cabelão que ela tenha. É a entrada mais ríspida. É. Pá, boa Mas não foi arbitragem no nada. geral. Ela, outra vez, ela se deu tipo ali sapinha. Ela nem muito com ela. Tic-tic, cai. Esta partida está-me a cheirar a grandes penalidades. Aí um 0-0. Oh, como ali então foi a penaltis. Ah, então vai a penaltis. Ah, porque como então foi a penaltis. E perdão nos O penaltis. domínio da Lúcia errou agora o passo. Passe mal. Saiu mal, sim, senhora. Olha a Lúcia. É sempre ela. A bola parece que tem imã. Está a fazer uma exibição zaça, mano. Eu disse que Porra. a Lúcia ia se destacar. Bruno, quando pagaste pelo teu bilhete para Paris? Mano, eu não vou diretamente para Paris. Quer dizer, eu vou diretamente para Paris. Mas o meu Já foi na voo. escala. O meu voo é conjunto com o de Hamburgo, ou seja, eu vou ter escala em Paris. E eu escolhi, foi uma escala duradoura. Ou seja, eu chego a Paris às 8 da manhã e só vou embora às 6 da tarde, para que me dê tempo para almoçar em paz, com calma, conhecer a cidade e assim. Eu não paguei o voo diretamente para Paris. De qualquer das maneiras, eu tenho a Dreams Prime. Ontem estive a checar os voos, pá, e tu consegues por 50 paus. Ir e vir por menos de 100 ou 100, né? É chill. Estão baratos para lá. Segundo o Opa, que eu quero vi. ir a E Paris. Quero ir a Paris. eu tenho a Dreams Prime, portanto, atenção a A isso. Tenho desconto, né? Senão ficaria minha cidade. mais caro. Não é futsal, mano, é futebol feminino, pá. A minha Não cidade de corte. sonho é Paris. Paris? Paris. A minha cidade de sonho é Paris. Levem a Vamos Lúcia a abrir Paris e a ela casa convosco na hora. Até passa a falar francês. Mais uma bola para onde não está ninguém. Relève Français. Atenção a esta saída rápida do Sporting. 2 para Se 4. ela passar, Já o fez. passa, passa, Again. exatamente. O Benfica já fechou. Eia. Deitar aqui. Olha, As deitar ali jogadoras do no outro Sporting lado. subiram bué lento, mano. Não havia apoios. The Tipo, fuck? era isso que Ia estava a dizer, bem. deitar ali alguém na linha. A jogadora do Benfica também colocou-se ali a jeito, visto o carrinho atrasado. Porra, se ela se manda para a piscina e finge ali uma falta. Caramba! Até eu tinha ficado iludido em relação a isso. Ainda bem que a escala é grande, tem havido muitos atrasos. Pá, eu escolhi a escala ser tão grande de propósito, que é para ter tempo a conhecer a cidade, lá está. Voos diretos para Hamburgo Intervalo. nesse dia era bué caro, então preferi ter a escala. Pá, já, tempo de intervalo. O Pumalacão vai à Dinamarca no sub-19. E os voos são bué caros. Os voos? Eu não vou também porque trabalho. E durante a semana jogo. Eu curti ir à Estava a ver a Dinamarca menina de ir. quarta-feira, mas não dá. Como o Hamburgo fica Os bué meus perto voos. da Dinamarca, não me importava nada de lá dar um saltinho. Não dá. Os miúdos vão a. Ai, como é que chama-se? Mitch, não sei o que é, Não Mitch, faço a não sei menor o que é. ideia, pá. Olha, é tipo Xavier Frio no sul 19 ali. Estás a E torcer por alcoolismo. quem? Rodrigo, Monca Rapaciense, pá. Eu espero que o Monca Rapaciense consiga Estou cheio levar a de vitória de sono, pá. avante. Desculpa, Maltinha. Aliás, Vamos calma chamar de lá. sono. Deixa-me ver quais os jogos que estão a dar neste momento. Só para responder aí à malta, para quando me perguntarem porque é que eu estou a torcer. Neste Vou que momento. Olha, está a jogar a Olha, não foi Balatown mal para a contra o França, acho que nem TNS. foi.
Balatão contra a TNS. Estou a torcer pelo TNS. É a equipa pela qual eu estou a torcer. TNS, pá. Eu não entendo porque é que a malta Aí tem. eu também impulsou. Não sei. Não sei o que este menino disse. Hã? O Sandro Pereira. O Sandro Pereira Cruz, depois ali a falar francês. Eu não sei o Ah, que é que ele queria dizer claramente, com pá. aquilo. Obviamente. Eu não sei porque é que a malta acha que nós temos de ter obrigatoriamente, ou porque é que temos Eu de sei o torcer básico, obrigatoriamente por alguém. Tipo, não, eu posso ver o jogo tipo. sem querer especificamente como é que paguei, como é o caso. Pá, é-me completamente indiferente. Porque é que haveria de torcer para o Imagina, estou a Sporting ou ver o para o jogo. Benfica? Tipo, Eu estou a ver o jogo, mas tipo, é-me indiferente a yeah. equipa que ganha. Tipo. Abraço, Cardoso. Cardoso? Yeah, Cardoso. Quem ganha é o ténis. Ah, oh, mano, eu não acompanho ténis, pá. Não precisa patabina do assunto. Eu Para estou a mim, ténis começar a é igual a acompanhar. pesca. Eu estou a começar a acompanhar. Tipo, ainda não conheço os jogadores, não é? Bruno vai à Sei que sim. reboleira na sexta, apoiar o Estrela rumo à vitória. Está lá na Vou. TV aí. Vou já à reboleira, pá. Vou já a rebolar para lá e tudo. Com um voo 2 dias depois para o cu de Judas. Fogo. Era eu que ia fazer uma viagem de 4 horas. Até podia fazer, olha, em tempos. Se não fosse streamer, se calhar até a faria. Mas neste momento não faz sentido. Já vou estar tanto tempo sem streamar. Se não streamar via telemóvel lá na Alemanha, né? Tudo vai depender da net, da qualidade dela. Mas já agora, fazendo a pergunta para o chat. Malta, vocês gostavam que eu fizesse uma livezinha na Alemanha? Pá, de meia hora, uma hora, com o telemóvel Deixa apenas ver. a falar convosco? Tem é que terem atenção ao fuso horário. Quando chegar ao hotel ou assim? Assim é que eu devo chegar tarde? Não sei. Ai, o meu carregador não está a dar. Não? Tantan, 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 tantan. Tens quanto por cento? Tá. Ok. Vais ver Já Portugal está. no Dê rugby, um no mínimo. Mundial de Rugby. Não devo, mano. Lá está, o Mundial começa para a semana e para a semana não vou estar cá. Para além de ter Champions, né? Então não devo acompanhar. Qual é a modalidade? Aí, Lúcia. Pá, eu acho que Ah, se ler mais TV. algum comentário do género, vou tirar os olhos e voltar a meti-los, que é para ver se o comentário muda de figura. Porra, mano. É que a maioria destes comentários são de benfiquistas sportinguistas. Pá, como é que vocês não sabem as coisas do vosso próprio clube? Pá, eu fico incrédulo, né? É na por cima quando este jogo já foi tão anunciado, tão debatido, né? Jogo. E foi muito promovido, E aí, muito, foi muito promovido também. Porra. É que se fosse um ou dois, agora a quantidade deles que eu tenho recebido. Jesus. fica-me habituado. Eu antes não vejo costas tortas, fico-me habituado a estar direitinho. Todos temos esse problema, pelo menos a maioria. Né? 0-0, o jogo está empatado a 0 já agora. Tem aqui um rapaz que é falado do Seferovic. Olha, eu dei uma cena dessas ao meu afilhado, O que que viu é? agora na televisão, um caminhão tipo da Shell. Passou-me ao lado. É meio Eia, engraçado. bem, este barco deve ser incrível. Um afilhado que não veja isto, senão ele vai querer. Ei, este barco deve ser incrível. Só que deve custar também um balúrdio. Um dinheiro e Olha, são meio esta finos. primeira fase deve ser um É a primeira balúrdio. peça, é a primeira Sabes que eu peça, tenho uma mas não coleção pagas disto, às mas. pressas. Yeah. Sabes que eu tenho uma coleção disto, mas de insetos e também A de sério? minerais. Yeah. Cada uma custou-me cerca de 300 euros. Maluco. Yeah. Cada inseto barra mineral era 7,5. Eu, quando era puta, adorava isto. Uma boa financiava-me. Pá, de cada fim de semana que ia ter com ele, íamos lá ao quiosque, tumba. Mano, eu tenho tipo. Pó de ouro, tenho esmeraldas, tenho rubis, etc. Só que são pequeninos, estás a ver? Portanto, não têm valores assim exorbitantes. E há ametista, entre outras. É bem fixe, feldspato. Pronto. Ah pá, eu quando era puto adorava estas cenas ligadas a biologia e geologia. Olha. Por isso é que eu fui para Ciências e Tecnologias, mas depois percebi que matemática não era o meu forte e mudei para Humanidades. Pá, coisas da vida, né? Obrigado, Márcio. Gostavas que o Porto criasse equipa de futsal? Adoraria. Aliás, Olha, eu futsal comia e ganda equipa Mac feminina. agora, juro. Adorava. Ganda Mac? Eu Também comia, pá. Também comia Ganda comia. Mac. Ou uma Olha, comi na francinha, Lúcia. Uma sexta-feira. francinha assim. Ah, juro. Jesus, coisa Olha, linda. eu fui na sexta-feira ver o hóquei. E depois, no final, fui tomar café. Fui tomar café, não. Fui ao Mac.
tipo, com um moço que estava lá também a ver o Boca, que era da equipa, era do Famalicão até, tinha licença. Mas ele é meu amigo, pronto, era quase Famalicão. E pronto, eu fui a casa, fui tomar banho, veio ter comigo e fomos ao Mac. Ai, a gente, tão para a vida aqui ao Mac. Yeah. Pá, há determinadas alturas em que quando se vai ao Mac, o Mac cai mesmo Mac, bem. Pá. Eu ando tipo a evitar Mac. Uhum. Tipo, dizer. E eu ia, tipo, sou mesmo bem, aquele Royal Bacon. Ai. É pá, acredito, bom. Também curto bad bacon. Respondendo à Mara. Não, Mara, amanhã não há live de FIFA. Amanhã temos desafio do futebol. Pá, eu provavelmente não vou voltar a jogar FIFA 23. Tanto que eu estou a ponderar até de fazer o download, não, mas o oposto. Uninstall. Estou a ponderar desinstalar o jogo. O FIFA 24 ou o EA Sports 24 vai sair dia 22 deste mês, se não estou em erro. Pá, o WebApp, entretanto, deve ser uns dias antes. Eu estou a ponderar até desinstalar o FIFA 23. Para mim, FIFA 23 este ano está de dano. Então, dificilmente volto a streamar. Né? Copa no Spider-Man. Mano, nem sequer ainda joguei Spider-Man 1. Pá, e tu, Lúcia, és gamer, jogas aí alguma coisinha ou jogos nem vento? Eu antes jogava. Ok, temos aqui uma jogava. Ex-gamer. Deixem-me dessas vidas porque realmente pensei que isto é viciante e eu era passar uma hora e enfrentar um PC a jogar. Deixa-me só ver se a partida tem estatísticas. Não tem, pá. O Flashcore podia dar aqui um upgradezinho. Não há estatísticas em relação ao jogo. É sempre assim. Já sabia. Tristeza. Entretanto, recebi aqui uma notificação do Flashcore. Tu não, mas a malta na live deve ter ouvido. Nem sei que notificação não foi. Vi. Não, tu não conseguiste. Mas a malta da live deve ter ouvido. Porra, a notificação vai random. Ok, já está. Obrigado aqui um rapaz pelo follow. Repara bem no nickname dele. O87x7xd de RKE por aí adiante. Olha, aquele nickname bem bacana. Porra. Também jogavas? Já joguei. Okay. Já joguei. Jogava CS, adorava CS. Era preciso agora no CS. Eu nunca joguei um contra CS. Há muitos anos. Eu só jogo mata-patos. E adoro, pá. Antes, tipo, antes de Covid. Já sei, há uns anos. Isto é bem estranho muito antes de COVID. Se pensar, mas o Covid já foi há uns aninhos. O tempo ultimamente tem voado, passado rápido, mas que é uma coisa louca, que, mano. Sabes que ultimamente está a haver alguns casos de Covid. É normal, com a aproximação ao inverno. Honestamente, acho que já tive. Andei mesmo à rasca, uma semana está à rasca. Pode ter sido uma constipação normal, lá está. Não, não sei. Estava mesmo com os sintomas que estava de Covid, percebes? Iguaizinhos. Velocidade até se. É para um intervalo demorar muito tempo. Yeah. Era isso que eu estava a pensar. Achas que vai ser divulgado o número de espectadores do jogo 2? Devia, para ver a vergonha da federação. Chat, eu não sei se vocês viram a partida, provavelmente não, mas foram divulgados os números dos espectadores da partida do Braga contra o Fama. Coisa, se imagina aparecer na tela, número de espectadores 97. Sim, 97. Já, com vergonha. É preciso ter uma ousadia, uma lata, mano, para fazer isso. Jesus. Ah, Marco, ele veio para ficar, pá. Agora é uma questão de conviver com ele. Visto que o Alan Varela pode ser titular no jogo contra o Estrela junto com o Nico no meio. Deus queira que sim, meu menino. Deus queira que sim. No eSport 24 pode fazer uma série de modo carreira jogador. Pá, talvez faça, mas não é algo que eu vá fazer no início. Pá, no início é Ultimate Team. Depois irei modo carreira mais para o meio do jogo. E lá para o fim, quiçá faça. Em relação já agora à eSports, pá, vocês têm que ficar atentos principalmente ao meu Instagram. Nesta semana, em princípio, não haverá nenhuma notícia em relação a isso.
Porém, para a semana que vem, depois da minha viagem à Alemanha, pode ser que tenhamos uma noticiazinha de tal. Portanto, fiquem atentos. Este ano, afinal, vamos ter equipa de eSports, né? Fiquem atentos. A Lúcia já tem mais ou menos uma ideia de qual é. Alguns amigos meus também, né? Não consegui manter em segredo face a eles, mas convosco tenho que manter o segredo de forma séria, seríssima. Pois é. Poker face. Ah, tenho que tomar isto. Isto é o que Adormecer e é? manter o sono. Ah. Uma cena para adormecer e para manter o sono. Tenho que Eu tomar é que isto. precisava disso, pá. Ainda por cima E que hoje que eu imagina, tenho que me tipo. deitar cedo. Imagina, Dava um eu deito-me jeitaço. cedo, mas adormeço tarde. E tipo, tenho que adormecer cedo. Porque às 8 da manhã já estou a pé. E eu, tipo, hoje de manhã ainda estou acordada. Olha, tá aí o E depois, grande no, por João. exemplo, hoje. Maninho, repara na descrição, eu já coloquei a cena direitinha. Pá, o valor do primeiro Top Donator, terceiro, quarto e quinto. Aliás, só o primeiro, terceiro e quarto é que estão desatualizados, o quinto não. Mas já te coloquei lá direitinho. Tive a alterar a descrição por acaso, a colocar os links e isso direitinho. Pá, para quem não Outro Pedro, sabe, o então João hoje. é o segundo Top Donator. Tô. Desculpa, Lúcia, por ter te Uau! interrompido. Fala, fala, Não, fala, fala. não, está tudo dito. Hoje. Vou voltar a Eu voz. hoje cheguei a casa Palavra. e fui tipo. Cheguei à minha cama e assim. Assim, uma horinha. À Olha, minha eu cama. ontem fui treinar, visto que eu streamei depois do almoço e não depois do jantar. Fui treinar Eu vi! de Eu vi! noite. Fui à minha hora de almoço. Tipo, está na minha hora de almoço. E recebi a notificação e assim, não está em nada, É, não é? resolvi relatar o sub-21. Tinha muita coisa para fazer durante o dia, então pensei, O ok, Henrique, vou fazer a live cedo e marcou, fica o dia né? para mim. O Henrique Araújo marcou. Marcou, mas melhor do que o Henrique Araújo foi o Fábio Olha, Silva. vou Dois te mostrar o gols, que é que eu duas tenho aqui. assistências. Olha, olha. Não, tá, falta o Isso é para uma piada, é que estou a fazer. A acabar. E assim, A, que é o Henrique Araújo, dá a Giro. tua camisola. Foi, Uma João. piada. Eu depois posso confirmar no PayPal, mas A acho que Lúcia sim. do Fã, exatamente. Eu no fim depois confirmo, maninho. Tá quanto? Tempo de Imagina. intervalo. E o meu afilhado que quer a camisola dele e olha, vamos lá tentar a camisola do Henrique. Eu Ah, tenho está chat. fofinho o cartaz. Eu acho que está Tá, fofinho, sem acho que está dúvida. fofinho. Vemos agora a melhor oportunidade do Benfica. Aquele cruzamento ao segundo poste, por muito pouco não ocorreu desvio. Mas olha, acho que as duas equipas estão muito bem, honestamente. Tipo, está equilibrado, percebes? Em termos de oportunidades, eu acho que o Sporting está melhor. Lá está. Está Tiveram melhor, ali sim, uma tripla em oportunidade. termos de oportunidades. Mas de jogo jogado, acho que estão as equipas muito equilibradas. A Lúcia é de Famalicão. Não, Costa. Ela está com a camisola do Famalicão simplesmente porque a considera bonita. Não, não, não. Eu tipo, está a afirmar que sou porque estão aí Ah. por trás da hora do ponto. Ok. Oi, Tomás. Como é que é, maninho? Pá, a partida está a dar na TVI. Para quem me questiona em relação a Ai, ela. a Lúcia tem uns olhos, meu Deus. Sem dúvida. Quem me dera, pá. Gostava de ter essa sorte. Não tive. É o que é. É a lei da vida. Eu mandei-te mensagem no Insta, no outro dia devias-me responder. Pá, não tenho andado por lá. Não tenho andado a responder muito à malta. A ver O se o Bruno é muito faço santo. amanhã. Sou o quê? O Bruno é muito desatento. LOL, a ti responde-te. Mas moras, bem. Ah, depende. Tem que pôr aqui cartaz direitinho para não estragar. Se for a penaltis, Não, perdemos, já diz o fica orgulho chateado. benfiquista. O homem não está nada convicto que o Fogo Benfica nos mesmo, nada penaltis. convicto mesmo. Nada. E o que é que se passa com este miúdo? Bué irrequieto? Credo. Aliás, os dois Tadinhos. miúdos. Tadinhos. Mas já também é assim. Menos um bocadinho, que ele já é cedo, é cedo. Oi, Ui, Gustavo. que é que é? Epá, eu gostava que se a partida fosse a penaltis, ao menos terminasse empatada a um, só para termos dois golinhos nesta segunda parte.
De frisar outra vez, se a Letícia entrar, gravem e mandem-me, por favor. Por favor. O que é? Estás a rir Olha, do que é? é do que te disseram. O que é que me Leu o disseram? chat. Olha, leu o chat. Ele é um Disseram a mim, não é? insensível, mandei grande mensagem a ele sobre a sua mãe. Aí, mano, não reparei. Eu depois tenho que ir ver sendo assim. Bruno. Calma. Então, Zé, não levantes isso. Porra, eu queria ler o que o homem estava para ali levantar, mano. Sempre a Juro. levantar. A câmara a focar bem nele e ele a levantar aquilo cada vez Eu. mais. Porra. Foi em que jogo? Ligaram? Olha. Foi esta época que disseram que apareci na Sport TV. Ah, foi na. Em Belém. Tenho que ver, João. Por acaso no meu PayPal Estou no restaurante não dragão. entrou tanto entro. Bem ao lado está. Ei, ganda restaurante dragão. É muito bom. Tenho que ver, Muito maninho. bom. Mas foi essa Muito quantia bom. no final da live já altero. Também é chill. Ora, vai começar. Já. Segunda parte vai começar. Mancha vermelha ali no A Lara estádio. Martins, sim, Pá, está linda. claramente os benfiquistas, aparentemente, né? Estão em superioridade em termos de massa associativa. Ah, pois. A Lara Martins está no banco. Deve estar. A miúda de 16 anos Tá. apenas. Sim, 36. Está no banco. Podia Jesus. estar. 16 anos apenas. Juro. Onde é que eu estava com 16 anos? Olha, Sporting. Bem jogado. Olha. Ui. Ai, Esta meu Deus. defesa, esta defesa. Meu Ai, Deus. ai. Ai, ai. Está 0-0. Estás a dizer quem? Estavam aqui a perguntar quanto. Ok, maninho. Depois tenho que alterar, sendo assim. Eu estive a dar uma checada na Streamlabs. Deve estar lá a faltar alguma delas, mano. Depois tenho que fazer a alteração. Olha, bons jogadores de Sporting é que é ser. Olha, que grande arrancada! Ah, era demasiado, era uma jogada incrível! Era uma jogada incrível, mas também era demasiado, né? Era demasiado. Foram só, pois foram só, o só. Nos últimos jogos do Benfica tivemos 12 golos. Um 8-1 e um 4-0. Gastaram os golos todos, agora para esta partida não há. É, isto aqui foi mal Fica jogado. destruiu isso aqui. Distração de parte a parte. A não ser que a bola tenha sido tocada pela última vez numa jogada do Benfica. Não. Olha! Ai! Como é que a bola não entra? Meu Deus! Como é que esta bola não entra, gente? Meu Deus! What the heck? Como é que a bola não entra, mano? Juro. Devagar, devagarinho. Pá, foi devagarinho demais. A jogadora ter tempo para fazer o corte. Mesmo assim, é incrível como é que esta bola não entra. Bem, a defensiva do Sporting agora. Pá, eu não retiro o que disse. Bem, a defensiva do Sporting, mas mal na saída de bola, pá. Foi por muito pouco. Eu acho que nem sequer é a jogadora Antigo? do Benfica que desvia a bola, mas sim a do Sporting. É. Mas olha, aqui estava uma boa oportunidade O Benfica entra melhor nesta segunda parte. tua. Cheio de sono, pá, fogo. Grande bola. Olha! Atenção! Que Oh! defesa! Que defesa da guarda-redes do Sporting! Sem medo mesmo. Incrível como é que o Benfica não faz aqui 1-0. Juro.
Incrível como é que o Benfica não faz 1-0. Que oportunidade. Ai, isto está há muito tempo sentada, não é comigo? Acredito, pá, já estou habituado. Ainda por cima tu não tens encosto, pá. Eu tenho aqui a cadeira Não. direitinha. Já tu Eu nem ia isso pegar na minha tens. cadeira de encosto. Eu ia pegar, que eu tenho uma. Que Olha o gol. golaço! Golo olímpico! Golo de canto direto! O que vem a ser isto, chat? Meu Deus. Olha, uma filhada, para tu veres, tipo, está a ver o jogo, está a dizer uou. E uma filhada ao fotógrafo. Amém. Que golo é Meu este? Deus. Jesus. A guarda-redes queixa-se que houve falta. Falta a onda. Falta a onda. Ali o braço esquerdo da camisola 15. Não sei se é disso. Repara, dá-lhe um toquezinho. Pá, vamos ver se o árbitro. O árbitro não, é a árbitra. Mas se o VAR Olha vai assim. entender anulá-lo. Que golo foi este? Não, o golo vai ser validado. Não Não, foi foi no lado. assinalada falta. Foi assinalada É isto. falta sobre a rede do Sporting. Opa, reclamou o ponto também, sabes que vou reclamar a jogo. Mas olha, ganda gol. Se não houvesse aquela falta, ia ser ganda gol. Se não houvesse aquele Olha. toquezinho na guarda-redes, era dos melhores golos que eu Gol já de vi esta canto, mano. época. Agora fica tá ali com fome. Tudo de volta ao 0-0. Novamente empatado, golo anulado. Que golaço, mano, que ia ser. Juro. Agora o grupo benfiquista não Oh, concorda de Pablo. modo algum na falta. É uma falta duvidosa. Tens ali um toquezinho na rede, pá. Mas assim, Entenderam que foi suficiente a para partir do momento que um jogador toca se no equilibrá-la. guarda-redes, na pequena área, é falta. A Sim. pequena área é da guarda-redes ou do guarda-redes. Desse ponto de vista, foi um toquezinho leviano, pá, mas Sim, parece-me que mas acontece. imagina, até nos meus jogos, um treinador dizia, olha, o mínimo toque que tenhas na pequena área, a área tua atira-te para o chão, fecha-te. Por algum motivo, A pequena área é do redes, ou da redes, no caso. Exato. O Cielo disse hoje não joga. Espero que sim, o Bianca é será um bocado. Portanto, Benfica, já sabes, se ele disse entrar, vais ser tu que vais gravar e vais me mandar. Mas nesta segunda parte, o Benfica claramente superior. Primeira parte equilibrada com o Sporting a ter muitas Olha, mais oportunidades. Vai ser amarelo. Aumentada não, não. parecida com a que o jogador, com a que a jogadora do Sporting levou amarelo na primeira parte. Pá, aqui A também vai cabeça ter de se haver não se amarelo. levanta, tipo é Muito olha. bem jogado, belo corte também. Não, a A árbitra cabeça deu ainda a lei está da ali vantagem. sentadinha. Ela vai agora levantar-se. A árbitra tem que dar o Já amarelo. sentou. E vai dar amarelo porque É, ela está a vai. reclamar. É, e bem. Claro que é Sim. amarelo. A jogadora Exato, fica sim. bisbílica. Pá, na primeira parte houve um amarelo dado, mas contra o Sporting. Idêntico, não é? Mas pensei que agora o amarelo ia tipo para a capeta. Repara. Por Quer dizer, causa. é um lance Mas é para diferente. amarelo, É, sim. lance para amarelo, é. Que pá, chega Agora fiquei na atrasado. dúvida. É, pá, é um lance Mas agora parecido, fiquei lá quase está. na Chega dúvida. atrasado, acerta apenas na jogadora. Agora não parece que tenha sido um lance tão durinho como o outro, Sim, né? sim, sim. O toque foi muito mais leviano. Está a dar na TV aí o jogo. Pelo espalhafato da jogadora, pensei que a trata tivesse sido mais dura, vendo a repetição. Pá, não fico com uma ideia tão vincada sobre isso. Bem jogado. Grande passe. Chuta. Mais uma vez Ih, demorou muito a estava rematar. óbvio. Demorou bem a rematar. Mais um amarelo, nem por isso. Mais um amarelo. Pá, que jogava no Famalicão. Não, a árbitra vá, não vai mesmo. A jogadora reconhece, deve ter agarrado. Falta sem bola, com o único intuito de travar o lance. Pá, é daqueles amarelos Ou a em que não há muito a treinadora. dizer.
na minha opinião, ou a treinadora tira Yeah, já amarelo as bem tão dado. amareladas, Yeah, amarelo claríssimo. ou a treinadora tira as jogadoras tão amareladas, porque as Sporting vão pressionar agora as jogadoras que têm amarelo. Mas o Sporting também tinha alguns. O Benfica levou agora dois, mas na primeira parte o Sim, Sporting também sim, levou sim. alguns. Mas estás a Gostava era ter perceber o que eu essa estou a dizer? Estás sinalética, a lá está. perceber o que eu estou a dizer? Aí, é bem. Grande arrancada. Muito bem jogado. Que Kika, bem chuta logo. jogado! Que Bem, Kika. golaço! Bem, Kika. Que Que golaço. Ai, que ela está a jogar golaço, bem bem. gente! Golo. Linda golo. O jogo hoje só tem golos incríveis. Aquele que há pouco foi anulado e agora este da A Kika, Kika está a precisar surreal. do golo. A Kika está a precisar do golo. Que Bem, Kika. jogada fenomenal da Kika, gente! Que jogada Ela pegou. fenomenal da Acho que ela estava a Kika! pegar na Letícia Benfica, não estava? Pareceu-me. Não Jesus, sei, mano. estava de costas. Jesus. A Kika no meio de que é 4, 5, 6 jogadoras do Sporting. Tem ali 3 mais 3. Parece fácil, mano. Eu Parecia acho um que ela foi. Messi. Eu acho que ela agora no fim, tipo, pegou na Letícia a festejar, mas não tenho a certeza. Pareceu-me. Que golaço. O Benfica Tem parece que outra ver. equipa nesta segunda parte. Aliás, eu diria mais até. O Benfica e o Sporting parecem duas equipas completamente diferentes. O Sporting piorou imenso e o Benfica Olha, não estou cresceu ali a peito de no forma lado absurda. nada. Não reparei por acaso. Tem que alterar o título. Colocar o Benfica neste momento na Um frente. zero. Yeah. Vai vencendo então por uma bola a zero. Deixem-me fazer essa alteração. Calma. Ok, já está. Ok, done and done. Benta, viste a finta que ela fez? As fintas. A Sim, procura tá do bom. espaço. Porra. O Sporting também estendeu-lhe a passadeira vermelha praticamente. Aí, É ver agora eu qual estou vai ser a um bocado reação do Sporting. desconfortável. As tuas costas já devem estar. Não é as costas, é as pernas, não. Ah. Tenho as costas também. Oi, Zé. Ai ai, agora o resto do Sporting. Mesmo sendo Sportingista, admito que foi um golaço. Porra. Pois foi. O estranho não é dizeres isso. O estranho era dizeres o oposto. Juro. Independentemente do clube Mas que a ganda pessoa gola. apoie, foi um golaço, mano. Ganda Fogo. gola. Eu até fiz assim, golo. Ganda gola. Tipo, temos que admitir as cenas. Tipo, quando é ganda gola e quando não é. Foi anulado. Sim, o gol foi anulado, mas o Benfica já fez outro, entretanto. Eu estou a falar do gol da Kika. Não estou a falar do gol O que segundo foi golo. anulado. Sim, o segundo, O segundo golo. basicamente. E continua só a dar Benfica. O Sporting muito apático. Nesta segunda parte. Complicado. A vida da formação leonina. Bem jogado. O remate ali é que não fez muito sentido. A jogadora do Sporting fechou bem. Jogo de sentido Mas é único. melhor caso da Ou melhor dizendo, cadeira segunda gay. parte de Muito sentido bem. único. Muito obrigado. Exatamente. Em que canal está a dar? Está a dar na TV aí, TVI. TVI Zona. Obrigado pela rosa, David. Olha, não foi uma má porque, tentativa. mas sim, não foi uma má tentativa, mas porque é que ela tipo não procurou O alguém coletivo. para passar? Yeah. Coletivo, aqui foi individualista. Foi Tipo, tentar pô. resolver as coisas sozinha. Não, tipo, joga, tipo, nada vai sozinho. Se não pegas na bola, jogas tu sozinha. True. Quanto está? 1 a 0 para o Benfica. Marcou há pouco a Kika. O
O Sporting ainda não conseguiu esboçar qualquer reação, a não ser através daquele remate fora da grande área. Vamos ver se Ah, vai também mas estar fazer. no chão. Não pareceu falta, mas para a chuteira estar ali. Ixi, péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. Ainda cansado, chuteiro. Ou fosse dizer fama em todo lado, deve ser adepto do fama. Eia, bem, é Aí, falta bem. claríssima. Falta Fogo. claríssima e uma falta para cartolina. Será que pode haver vermelho? Claro. Fogo. Repara que a árbitra recebeu a indicação do VAR. Podia ter Sim, havido mas não ali houve uma seguida. cartolina vermelha. Mas não segui, mas aqui era para falar. Oh, fogo, saiu, tirou a chuteira. Falta claríssima e para amarelo, no mínimo. Pá, bem dura. No mínimo. Agora vai marcar, olha. Vai dar amarelo. Olha, vai ser expulsa. Não, não vai. Falta. Vai, vai. Não vai, não vai É haver duplo amarelo. amarelo. Não vai. Vai, tu estás a dizer? Achas de dar amarelo por isto? E já é o segundo amarelo E dela. nem sequer é falta. Não lhe deu amarelo, miúda. Viste mal. Não deu. Não, caramba. Juro que você que deu. Não deu. Acho que nem falta é. Se lhe Esta toca, nem moça reparei. é Mariana. Esta loira. Não deu, Chama-se não. Mariana. Ok. Tu achas que é falta já agora? Vendo a repetição, acho que ela nem lhe toca, pá. Não, não é Nem toca na falta. bola, nem toca na jogadora, não toca em ninguém. E vejo de dar amarelo por uma coisa destas, pá. Fogo. Não é falta nem aqui nem na China. Livre para o Sporting. Mas pareceu um bela da água amarela, por isso que foi. Grande bola. Belo cruzamento. Não, ela levanta a mão, a árbitra levantou a mão. Aliás, ela não levantou a mão. Ela literalmente apontou para a frente, tipo, vambora, segue, anda, tipo isto, estás a ver? Pá, foi mais nesse aspecto. Não tocou nada. Pá, mandou por ti que tocou. Mano, imagina. Pode ter tocado, Eu mas acho não é que não por ter tocou. tocado que é falta. Nem todos os Sim, toques são eu passíveis acho. de falta. Futebol é um jogo de contacto. O contacto é permitido. Opá, e aquele contacto, sinceramente, nem sequer parece ser passível de falta. Deixei de se ir, opa. Nossa, tá tudo Estou a bem. curtir é Aí desta é bem. jogadora do Aí é bem. Sporting, boa Aí é agressiva. bem. Tem qualidade, agressividade. Pá, estou a curtir. Está me ouvindo? Vai jogo Andreia Norte, André partida Norden. 21. Duas alterações do lado Benfica. Pode ser o Olha. 2-0. Bem jogado. Olha. Vai Por que ela não ser. chutou logo? Que grande Mas por que ela corte. não chutou logo? Apá, eu não entendo é porque é que a jogadora que chuta também não chuta logo. O passe daquela jogadora que está centrada com a redes. Foi Sim. fantástico. Ela podia ter feito o remate. Não remata. Faz o passe. A cena é que nem a outra rematou logo. Demorou imenso, estás a ver? Pá, tem que Yeah. rematar logo. Demoraram muito, pá. Permitiram que as jogadoras conseguissem fechar rápido. Bias aqui, podia ter rematado logo. E mesmo aqui a companheira de equipa domina. Demora muito. Demora muito. Também vamos ter alterações do lado e Nino. É, Fátima Pinto e outra não sei o nome. Olha, já. Faz sentido. Faz sentido tirar a André fora e a casa está amarelada. Entrar a Norden, que nem sei como é que ela não é titular. Apenas uma alteração do lado Benfica. A pensar que iam ser feitas mais. Do lado do Sporting saiu a capeta. Estava bem. Olha, e a miúda que eu disse que eu estava a curtir. A camisola 7. Jota Martins. Joana Martins. Provavelmente não. Juliana não deve ser, pá. Juliana! Aquela música do TikTok trending de há uns tempos. Faltam neste momento
Cerca de 25 minutos, né? Exatamente 25 Quem é que minutos. saiu do Sporting? Uma rapariga chamada Jota Martins, que é a Joana, ora aí está, a Joana Martins. E a outra, se entrou a Maiara Nilas, Nilas, também conhecida. E se eu Ai, também a senhora, capeta. Capeta. Ok. Vai entrar da Oh, Fátima senhor Pinto, como capeta, a tinhas capeta está a dito. fazer um bom jogo. 4 para 3. O Sporting tem que aproveitar este contra-ataque. Grande bolinha. O que é Grande que me chutou? corte. Vês? Poxa, ali com as rosquinhas. É o Scheibe, não é? O Scheibe é muito bem a nível defensivo. Acho que é ela. Camisola 16. A nível defensivo, impecável. Impecável o Scheibe, ou não? Sem dúvida. Não reparei. Não vi que estava a ver o momento ali que mandaram. Tinha espaço para rematar. Bom corte. Ia tentar o remate e era uma belíssima tentativa. Pelo menos já tivemos dois golaços, meu. Dois golaços nesta partida. Caramba, vale a pena, mano. Sim, vale a pena ver futebol feminino. Embora o meu clube não tenha equipa, né? Estamos a 50 likes do objetivo. Coisa linda. Já sabem, para quem ainda não deixou aquele likezinho. E sim, é futebol feminino. Pá, o Benfica vai vencendo por 1 a 0 numa altura Bruno, em que agora resta aqui da Disma. vou ter que ausentar durante 1 minuto, ok? Força, espera aí. Eu já venho. Vou só desligar a câmera, ok? Força. Quando tiveres, avisa que eu meto again. Está quanto? Está aí, Tiaguinho. Tiaguinho, não, Gabriel 1 a 0. Em canal está a dar o jogo na TV. A TVI. TVI Zona. Grande gol da Kika. Dois golaços e está 1-0. Pá, um deles foi anulado. Tem uma amiga minha que também está sempre a usar a palavra. Oxi, the fuck. O futebol masculino e o feminino marcaram na mesma baliza. Pá, caguemos no futebol masculino que ninguém quer saber dele. Ok, a rede do Benfica parece-me que está recomposta. Está assim, senhora. Patão só deve mexer quando o jogo tiver 2 a 0. Mas por que motivo? O gol foi anulado? Foi assinalada a falta sobre a rede do Sporting, basicamente. Levou um toque dentro da pequena área e a árbitra recebeu a indicação do VAR de que o gol devia ser anulado. Anulando, basicamente. É isto. Mas o Sporting está a reagir bem. Ao início, não. De qualquer das maneiras, a equipa agora tem estado mais subida. Uma reação interessante do lado leonino. Ainda agora, mais um ataque perigosíssimo. Que jogada linda, mano. Quase que origina o gol do empate. Houve um toque na rede no primeiro gol do Benfica. Pá, aí dentro da pequena área. A guarda-redes tem sempre a supremacia, as rédeas, né? Então, aceita-se. Ai meu Deus, como é que o Benfica não faz agora 2 a 0? Que jogada incrível! Aliás, tivemos duas jogadas muito boas, uma a cada lado. Esta levada de avante pela camisola nova encarnada. Que grande jogada. A maneira como tira a jogadora do Sporting do caminho. Excelente, mano. Já fez tudo bem. Oi, Gabriel, como é que é, mano? Exceto o remate, lá está. Finalização aí é que não foi a melhor, mas pronto.
Acontece. Nota positiva para a jogada em si. A equipa feminina do Porto está a ganhar também. Não sei, Zé. Pá, tens de te informar em relação a ela. Não sei se as camadas jovens estão a jogar ou não, pá, faço a menor ideia. Mas visto que tens interesse nisso, pá, tens o Google à disposição para o fazeres. Achas. Sabes em canal, está lá o jogo na TV. TVI, pá. Amarelo? Amarelo para quem? Não reparei. Ah, para a Mariana Cabral, ok. Para a treinadora do Sporting. Morro mate. Pá, coitado do Morro mate. O Benfica está a jogar. Mano, se está no título Benfica Sporting, obviamente que sim, né? Mais um pontapé de baliza. Estamos a pouquinho tempo. Faltam 20 minutinhos. Partida menos bem jogada nesta fase. E há para treinador, eu sei. Eu sei. Já ia ler a mensagem do Nightbot. Eia, bem que mal jogado. Pá, valeu que a árbitra assinalou falta para o Sporting. Perder a bola ali por uma tentativa de sair a jogar de forma individual naquela zona do terreno. Enfim. Marcavas bem golos. Ui! Ah, isso não era, maninho. Principalmente aqueles que iam para o lado. Ui, aí esquece. Caraca. Bom ataque. Viste a palhaçada que aconteceu no jogo do Brasil? Não, Diogo, o que aconteceu? E sim, amanhã eu sei, o Conceição vai dar a conferência de imprensa, antevisão. Pá, eu vou ver em off. Tenho que acordar cedo, infelizmente, às 8 da matina. Vou ter de acordar com muita pena minha. É o que é. Livre para o Sporting, perigosíssimo. O bom toque no pé da jogadora do Sporting, embora, enfim, surja após um corte limpo da jogadora do Benfica. Pá, é uma falta um bocado estranha, né? A jogadora faz o corte, fica com a bola. Pá, e depois acaba por dar um toquezinho. Enfim, né? É inevitável. Livre para o Sporting. Júlio está a dar no canal 4, ou seja, na TVI. Demoraram bem a anular um gol. Demoraram 6 minutos, segundo aquilo que eu também li. Barreira a ser posicionada agora. O VAR demorou 8 minutos e tal para ver um fora de jogo claro. E depois só deram 7 minutos de compensação. Ah, o Brasil ganhou. Por aquilo que eu sei. Livre para o Sporting. À barra! E marca o Sporting! A maneira como os Leões conseguem chegar ao gol do empate. A maneira como as Leoas conseguem chegar ao gol do empate. Incrível! Estrelinha Leonina, a bola vai à barra, ressalta numa jogadora do Benfica e está feito um igual. Aliás, não é numa jogadora do Benfica, é numa jogadora do Sporting.
remate com a bola a ir diretamente à barra e na recarga é uma jogadora do Sporting quem faz o gol do empate. Um igual. Pode é ver fora de jogo, será? Não. Um igual, gente. Empate ao Sporting. E há alguma estrelinha para a formação leonina da maneira como consegue o gol do empate. Tudo bem, tivemos um remate à barra, porém a jogadora do Sporting teve a estrelinha de estar no sítio certo, hora certa, para restabelecer a igualdade. Um igual. É, a falta é contestável. A falta é contestável que dá origem ao golo. A falta é claramente contestável. Obrigado ao Joca pelo gelado. Vamos ver agora qual vai ser a reação do Benfica. Mais um canto direto com a bola a ir ao lado. Tenho que fazer agora a alteração, colocar o empate. Ok. Neste momento, Benfica 1, Sporting 1. Ok. O empate já está. Quer dizer, o empate não, o resultado. Ui, calma. Ok. E com este resultado vamos ter grandes penalidades, mano. Com este resultado vamos ter marcação de grandes penalidades. Não há prolongamento. A partida dirigir-se-á aos penaltis. Logo. Falta assinalada a favor das Águias pela esquerda. A Lúcia, quando voltar, vai ver que está 1-1. E yeah, ela vai ficar bem surpresa com isso. Falar em Lúcia, a falta cometida foi sobre a Lúcia, mas Lúcia Alves. E vai sim mais um cartão. Cartão para Maiara Newells. Ela que levou o braço à face da sua oponente. Ah, amarelo bem dado. Ela que dá a tabulada levou amarelo. Não sei se não é vermelho. Eu aceito o amarelo. Acho que o amarelo é bem dado. Livre perigoso já agora. É um livre mesmo ao jeito de um pé direito. Curiosamente vai ser batido com o esquerdo. A não ser que saia daqui uma jogada ensaiada. Também pode acontecer. Foi um bom livre, batido com o pé esquerdo. O segundo gol do Benfica era fora de jogo, diz o Diogo Oliveira. Segundo gol do Benfica era fora de jogo, digo Diogo Oliveira. Porra. Cartão vermelho para Andrea Norden. Vermelho direto para a jogadora do Benfica. Está literalmente inconsolável. Dominou mal a bola. A jogadora do Sporting ia-se isolar. E a Andreia apenas a trabala. Vermelho direto. Levou também amarela a Lúcia Alves por não concordar que a jogadora do Sporting se isolar. Está a ser um jogo recheado de polémica. O Benfica com um gol anulado, um vermelho contra e um gol do empate que surge de um livre em que nem sequer sei se era falta, né? Por exemplo, o gol anulado, eu acho que foi bem anulado, pois há um toque na rede, pá, e enfim, aceita-se nesse aspecto,
O vermelho, tudo bem. Agora aquele livre que origina o gol do empate, pá, ficam muitas dúvidas se é falta. Né? A árbitra vai receber indicações do VAR para vermos então se é vermelho ou se o cartão será revertido para amarelo. Vamos ver. Como assim, Diogo? Para que é que a Nordano fez aquilo? Mano, o domínio foi mal efetuado, pá. É uma coisa que acontece. A árbitra foi chamada pelo VAR. Não era a última jogadora do Benfica. Havia uma à esquerda. Agora resta saber se a árbitra considera que elas chegariam não a tempo. Vamos ver. Cheira-me que o vermelho vai ser revertido. Ficaria em posição frontal. Está em posição frontal, melhor dizendo. O vermelho vai ser revertido. Cartão amarelo para Andreia Nordan. O vermelho foi então anulado. Não era a última jogadora do Benfica, portanto, cartão amarelo apenas para a jogadora encarnada. Não era a última jogadora, daí o vermelho ter-lhe sido retirado. Imagina, se não tivesse outra jogadora do Benfica à esquerda, o vermelho era bem dado. Nada a apontar. Agora, havendo uma companheira de equipa mais atrás com a hipótese de alcançá-la. Boas, Fábio, como é que é? Cheira-me que esta partida vai a grandes penalidades. E ainda André entrou. Com licença, se é que foi André que perdeu esta bola. Pareceu-me ter sido bem lá. Vai entrar Falcão no Benfica. Já. Alteração do lado das Águias. Saída da camisola 2. Saída de Marie Alidu. Entrada então de Andrea Falcão. Adorei essa t-shirt. Obrigado, Fábio. Falta favorável ao Benfica. O amarelo. A falta foi só a Falcão. Ainda agora entrou e já levou ali uma trolitada, né? Por acaso, não sei se é falta. O corte foi na bola, diga-se. É, não há falta, mano. O corte foi limpinho, pá. O corte foi limpinho, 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 limpinho. Não havia falta. Qual link, Pedro? O jogo está a dar na TV, mano. Falcão vai mexer com isto, acredita o Benfica. Pá, eu acho que vai a penaltis. 7 minutinhos separam-nos do fecho da partida. Acredito mais nas grandes penalidades, amigo. Ou achas que até ao fim do jogo ainda vamos ter alguém a desbloquear? Não sei, pá. Um igual empate na partida, para quem me perguntar. Oi. Que defesa, diz-me, Lúcia. Ok. Tranquilo. Que grande defesa, mano. Que a guarda-redes do Benfica acabou de fazer. Para além do gol do Sporting, a Andrea Nordan levou vermelho, que depois acabaria por ser revertido. Ok, deixa. Ok, deixa-me ligar o teu áudio. Posso? Ok, a malta já te consegue ouvir e agora já te consegue ver. Está tudo direitinho. Peço desculpa.
Tem mal. Lúcia is back. A Jéssica está alucinada, para quem pergunta. Sim. Mas já viste o livro que dá origem ao golo ao golo do Sporting? Vi, vi. Eu estava a Achas ver que é isso, não falta? estava a pensar que era. Opa! Aprenda-me que sim, mas aprenda-me que não há muito tempo. Pela repetição, não sei até que ponto tinha havido toque. É como eu digo, eu fiquei com algumas dúvidas em relação a ele e ao vermelho. Foi bem retirado ou era o cartão mais Opa, justo? imagina, dá-me a impressão que a Norton também se roubou, percebes? Acho que o amarelo é o mais justo porque não era a última jogadora. Tinhas aquela um pouco mais à esquerda Exato, e e ficou a também. sensação que ela ia Não ia chegar a isolada. tempo. Então a decisão, para mim, justifica-se nesse aspecto. Tadinha, desculpa em ter-me ausentado, mas teve que ser Não tem por mal. motivo de urgência. Ainda estás aqui para ver os penaltis, porque aparentemente esta partida vai aos Já vai a penaltis. penalti. A não ser que o Benfica consiga marcar agora. Não parece. Pelo menos a Vamos, cruzar da maneira como está a cruzar. Não sei não. Golo, diz o bola ao centro. Ainda por cima o gajo é sportingista. E se fosse golo, era do Benfica, no caso. Jogo muito equilibrado. Primeira parte equilibrada com o Sporting a ter muitas mais oportunidades. Segunda parte em que o Benfica está melhor, mas o Sporting no fim lá cresceu um pouquinho, conseguindo o empate. Pá, partida bem equilibrada. só fechar ali a porta. Ok. O gol do Sporting foi validado por 79 centímetros. A bola que bateu na barra e a jogadora do Sporting na hora certa, no momento certo, a fazer o gol do empate. Ou bem, fica pela direita, até a tendência de bater muitos cantos de forma direta. Chuta lá. Atenção, que grande corte! Ainda não acabou. Será que vamos ter emoção até ao fim com um golo à Herrera ou um golo à Kelby no caído do pano? Ou à Éder até? Embora o Éder tenha sido no prolongamento, né? Não foi bem durante os 90 minutos. E este passe. Se a jogadora do Sporting conseguir ficar com a bola. Faltam 3 minutinhos, gente. Pouquinho tempo. Aí é bem. Mais uma falta. Parece-me que a jogadora até atrapalhou-se com a bola. Mas pronto. Mas imagina, ela queria passar para o outro lado. Podia, sim, senhora. Livre pelo corredor central. Isto aí é pena, eu estou chegando. Os penaltis também é relativamente rápido. É. E que confusão. E Ia ela bem. UFC. duas no chão. E ela bem, aqui que cabeça também mal. Primeira jogadora que cai, porra, quase vira. Eia! Kika vai ali com as costelas à coxa. Cai mal. Não é cair mal. Aquela colisão em si. Aquela colisão em si. Pá, é que foi pesadita. Não, não, isso não vai entrar.
Está a ver se a mostrar o golo? Aliás, a mostrar o golo, não as linhas. Porra! Já percebemos que o golo é bem validado. Caramba! Tanta Deve linha, ver mano. se estou a mostrar demais. Ah, lance que não há linhas. Este lance já está a ter demasiadas linhas, pá. Porra! Qual a necessidade de tanta linha, mano? Já percebemos? Jesus! Curioso para ver também quanto tempo é que vai ser dado. Estamos no último minuto, no derradeiro. Vou ver se alguma coisa para mim. Espera aí, eu tiro a web. Força. Ok, mais uma alteraçãozinha. Esta jogadora do Sporting que vai ao jogo é bem bonita, credo. Saída da Cláudia Neto e entrada da Fátima Dutra. Fátima Dutra. Sim, 79 centímetros em jogo. Fora de jogo não há. A única coisa que é questionável é a falta em si, né? A falta em si que origina o livre e que deu o golo é mais questionável. Isso sim. Ok. Posso ligar a web? Peço desculpa, vou agora tenho que ir de vez em quando ali à mãe do meu pai. Boa saída de bola. Boa saída de bola, como quem diz. Já era. Rodrigo, está um igual, mano. Partida que vai ter agora quanto tempo de compensação? Um minutinho para além dos 90. Já lá foi, mas ainda não sabemos quanto tempo é que foi dado. Até fuck, está a demorar, mano. Até que veio da compensação ainda não apareceu. Não. E já vamos no minuto 90 mais 2, arredondado. Entretanto, foi realizada mais uma alteração, mas em termos de placar ainda não sabemos. Bem. Pessoal no chat está a dizer mais 8. Não aparece na transmissão. 8 minutos, embora na transmissão ainda não haja essa Não aparece. sinalética. 8 minutos, aparentemente. Depois me disseste, queríamos a penalti e eu não escutasse um gol por cada equipa. E aconteceu. Já aparece agora. Então. Ia bem, ia. Não há falta no lance destes. Tinha que Pareceu. haver. Tenha um. Mete, Andreia. Que bem jogado! Muito bem, a guarda-redes sim, muito bem. Tenha um Muito feeling bem. que este jogo vai ser resolvido ainda dentro do tempo regulamentar. Era engraçado. Que grande bola! Foi mesmo Reis Bés Camp-Toric, pá. Foi mesmo Reis Bés Camp-Toric. A Lúcia ali a rebolar para aí 50 vezes, mas foi limpinho. Limpinho, limpinho, limpinho. Era a miúda de 16 anos. A Lara. A Lara. Assistência médica para a Lúcia. Mais uma alteração. Desta feita do lado de Benfica. Se calhar é mesmo a Lúcia quem vai sair. A gasolina acabou. Provavelmente. O jogo está a dar na TVI, para quem me questiona em relação a isso.
Um igual. Boa noite. Para quando a repetição do Porto Arouca? Para nunca. E bem. Saída da Lúcia Aliança da Alves. Lúcia. Entrada da Marta Sintra. Com isto, só se faltam jogar 3 minutos. A Eu não partida acredito teve ali nisso. uns pozinhos interrompida. Grande recessão. Ih. Mano, a Andrea Norden entrou muito mal. O que é que se passa com ela? Eu nunca vi uma exibição tão fraca da Não Andrea está nos Norden dias como dela. hoje. Ela que é uma jogadora zaça. Foi a pior exibição que já vi a Andrea fazer. Oi, Diego. Dois minutos 50 segundos. Boas, Lesnik. O jogo neste momento é mais coração do que cabeça. Claro, óbvio. O Sporting Nestes tem minutinhos aqui uma finais boa é sempre assim. oportunidade. Muito bem jogado. A ideia era boa. A ideia era boa. Passa já. Bem jogado. Passa, Eia, está a demorar passa. Passa, larga a imenso. bola. Eia, que mal jogado por parte da Andreia. Mano, por que ela Tão não larga a mal bola? jogado, mano. Que péssima decisão. E entretanto, o livro já foi batido e o Benfica quase marca. Ela tinha uma jogadora Não isolada. sei, por que ela não largou a bola? Ia, Tipo, tinha podia uma largar na a bola. dianteira e outra na lateral. Pá, podido, Bia. Tato. Pedido, Mas Bia. aqui, já sozinha, é um mal tipo, é o individualismo. Não pode ouvir isto, estás num coletivo, tens de jogar em coletivo, ponto. Um minutinho e pique. Acreditando que a Acredito, árbitra ainda ainda estou. possa dar mais um minuto, fora os minutos que já deu. Mas as jogadoras estão ali meio cansaditas. Deram um aguentão com as pernas. As jogadoras estão cansadas, deram um aguentão com as pernas. Olha. É para canto. Canto. Pode ser uma das últimas oportunidades. Afinal, não. Não é Pontapé de canto. baliza. Eu também tinha ficado com a ideia Deixa que era eu ver se é. pontapé de baliza. Porém, pareceu-me que ela tinha apontado para a bandeira lá de canto. Últimos 40 segundos, se ela não der mais nenhum pauzinho para além destes 8 minutos. Vamos ver. Já amei. Isso é da Redes. Do consumado ou não, por fim. O relatador aparentemente está a falar em relação a um prolongamento quando não existe prolongamento. É claro. E a falta. Passa o último lance. É o último lance, provavelmente. Nata, não é modalidade, é futebol. Futebol feminino. Será que ela vai É dar até acabado. o 99? Provavelmente. Vai ser este último lance. Provavelmente. A partida ainda teve ali interrompida com a assistência da Lúcia. Na via.
Passavas bem. Ok, mais um lançamento. Olha, Agora vou dizer sim, que já era o último exatamente. lançamento. Deu mais um Ah. minutinho. O jogo vai ser decidido através da marcação das grandes penalidades. Penalty Já nem shit. aguenta das pernas. Acabou nada, Martin. Acabou o Ainda tempo vamos regulamentar. as penaltis. A sorte é que, pá, este tempo de intervalo não é muito duradouro, né? Estar 15 minutinhos à espera dos penaltis com a barriga a roncar. Não há prolongamento, não. O relatador disse prolongamento, aparentemente. Em que é que ficamos? Nossa, não é prolongamento, é penalti. É malta, não é prolongamento, é penalti. Está a dar na TBI. Pá, temos que Estás aí a morrer, confirmar. juro que estou ali, juro que estou muito cansada. Já se disse, comecei a trabalhar, tipo. Se A calhar vida é estava louca, estava de prolongamento. férias. O Benfica Não, pôs ok, no não dá. Twitter. É prolongamento. Pá, aparentemente quem estava certo era o comentador da Mas TBI. tipo, mas imagina, tipo, foi Malecão, foi a penaltis. Ora, deixem ver aqui no Twitter. Não sei. Olha, a Norden está nas tendências. É normal, está a fazer uma exibição muito aquém, pá. Eu não me lembro de ver uma exibição tão fraquinha dela. Olha, a minha transmissão parou. Parou aí. O jogo vai a Porque eu não falava prolongamento. nada. O Benfica pôs no Ai, que Twitter. sonho! Mais meia hora. Mais meia hora. A partida vai acabar a umas ricas horas. É que nem está a jeito nem a ti nem a mim, pá. Que eu ainda não jantei. No fim Nenhuma. ainda vou ter de fazer os vídeos. E amanhã acordo Nenhuma. cedíssimo. Olha, e a minha imagem parou. Não, ela parou porque eu estava a checar se era prolongamento ou não. Então ela Podias para ter dito, automaticamente. porque eu estou com a garrafa na boca. Então estás numa pose bonita. Fogo. Eu dei mais atenção à Lúcia do que ao Bruno. Bruno, gosto muito de ti. Pá, fantástico. Vou Ah, fingir que me também, acredito nisso, ok, pá. Boas, Neuer. Neuer, Meurer. Oh, Meurer, vais chatear ia. outro, Meurer. Via, Porra. pega um coração para ti. Ai, que seca, vou no prolongamento. Eu odeio prolongamentos. Eu estou é curioso para saber como é que as jogadoras vão aguentar os 30 minutos de tempo adicional. Isso sim é que eu estou curioso para ver. 30 Ai, eu minutinhos em achei. cima. Olha, eu estou cheia de dores de cabeça. Estou com fome. E foi o que eu disse. Eu acho que vou ter que usar óculos porque lá está. Tipo, acho que é de forçar a vista. Com jeitinho na janta é aqui. Estou mesmo a ver que sim, como o feijão frado com atum e legumes de bacalhau. Se a partida for a prolongamento. A prolongamento não, se a partida for a penaltis, só lá para as. Não vai a Lá para as penaltis, não 11. pode. Não pode, Bruno. Tiago, estou a ver na TVI, meu menino. Vá, Lúcia. Vais começar para brincar. Voltas atrás e vires para trás. Coração para print. Ah, mas fazem um sorrisinho já que a Camila quer tirar o print. Ah, me trouxe. Pá, não vou falar cá. Eia, vem. Olha, o João é o teu fã número 1, como eu já tinha dito há pouco. O Oh, já tenho homem paz. esquece. Olha, eu vou criar um canal no YouTube com os meus mini vlogs aos jogos de Famalicão. Eu curtia era rever o lance em que é assinalado o livro do Sporting. Curtia ver mais uma vez, que é o único lance Devem que eu fico passar agora. com mais dúvidas. Eles Mas devem mostraram várias passar. vezes o fora de jogo, agora a falta em si nem por isso. A foto em cima nem mostraram. Oi Gonçalo, como é que é? Abraço, João. Beijinhos, João. Ai, eu estou com uma fome.
O Francisco está a dizer que na final masculina iria logo a penaltis. Sendo é que as jogadoras estão desgastadas, nota-se perfeitamente isso, não é? Estar aqui a sobrecarregá-las com mais 30 minutinhos. Estamos a 30 likes do objetivo. Oh yeah, fácil. Oh Bruno, não ficas atrás também, façam corações os dois. A Lúcia faz o sorriso. Eu sorriso, eu sorrio. Que é para manter aquela postura básica. É para fazer? Força, faz pá. Eu sorrio. E tu não, e tu vais fazer? Mano, eu sorrio, pá. Não fazer Não, corações. Ah, mano, como eu assim? sorrio. Imagina, a tua câmara está de frente. Ok, a sorrir. Está fechado, Bia. Pode ser? Ah, mano, fazer coração para ali. Não sei como é que se faz isso, pá. Na lateral. Já nem sei fazer o normal. Orgulho Sim, benfiquista. está É ali. prolongamento, pá. Nós estávamos na ideia que iam ser penaltis, mas afinal de contas, o relatador da TV é que estava certo e nós é que somos uns ignorantes autênticos. A partida vai agora Já vai começar. reatar. Recomeçar, ser Ai, reatada, melhor notícia! dizendo. E haverá prolongamento. Maltinha, Benfica, já sabes, tenta tirar uma foto à Letícia, porque eu quero meter um storyzinho com a Letícia, tipo, da Letícia. Portanto, Benfica, já sabes, conseguiste sacar aí uma foto da Letícia, já sabes. Partida empatada a um, pá. Eu sei que só apareceu agora. A André Mas tipo, Norda tenta não tirar é a uma última foto. jogadora do Benfica, como é que é vermelho direto? Sim, eu não acho que o vermelho seja mal retirado. O único lance em que eu fico com algumas dúvidas é no golo do Sporting. Não parece que haja falta para livre. Ainda assim, é o que é. Vai ser a notícia a marcar. Mas como é que tu queres que ele grabe a Letícia, visto que ela já lá está no relvado? Eu tiro uma foto. Tem que ser, pá, tem que ser. Aquela réguazinha básica. Tem que ser. Lançamento aqui pelo corredor esquerdo. Eu já não vi um prolongamento há algum tempo. Boa, Janete. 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 Tinha a fazer piadinha. Eu tinha bilhetes para este jogo, só que lá está, tipo, opa, não dava. Há Acho quem ridículo. trabalhe. Lá está. Imagina, tipo, se fosse ver, na hora que eu ia sair lá. Péssimo. Ainda mais uma hora e pouco para ir Ah, embora. Lúcia, mas agora que eu estou a pensar bem. O jogo estava na TV e miúda pode simplesmente ir à box e puxar para trás. Sim, mas a box está na sala. A minha também lá está. Eita porra! Falta sim, senhora. Obrigado, Rui. Ai. Ainda bem que eu estou com sono. É da maneira que assim que acabo de jantar vou dormir. Porque amanhã tenho que acordar às Ai, 8 eu e vou qualquer jantar e vou coisa. dormir também. Sendo que ainda vou ter de fazer as edições às nossas reações ao jogo e o vídeo a falar sobre ele. Achas que vai a penaltis? Pá, não faço a menor ideia, mano. Faço a menor ideia, para te ser sincero. Ui, o Sporting em superioridade numérica. Mesmo assim foi individualista. Arrumado, enfim. Tinha uma jogadora. Já não é a primeira vez que ela faz isto hoje. Tinha uma companheira a aparecer à esquerda. Olha ali, completamente isolada. É mal Claro. decidido, E já pá. não. Lá está. Foi o que eu disse. Já não é a primeira vez que ela faz isto hoje. Outra jogadora. É mal decidido. É mal decidido, sim, senhora. Sporting parece-me estar ligeiramente melhor nesta primeira parte em prolongamento. Sexta bola entrava, upa, upa. Upa, upa, se ela ia entrar.
Obrigado, Rui. Que fofinho. Porra. O Ali Tiado comprou o nutricionista do Porto. Eu sei. Vai, vai. O Procura nutricionista bola, que pá. vá com Deus. Comprou, comprou. É falta. Ui, Oh. que bolinha! Ei, Marco. Falhou o remate. Havia fora de jogo, ainda assim. A Assim, coach do Sporting Sporting. está Opa, opa! Que bem jogado! a precisar de um Victão. Se acalmar. Ok. Era bem visto. Canto. Sporting melhor na primeira parte, efetivamente. Temos o Diogo aí desse lado a torcer pela formação leonina. Canto pela direita. Atenção, canto. Ah, os meus pais conhecem a Letícia. Mas há um bocado estava a ver, já não estava a ver. Eles conhecem a Letícia. Normal, não é? Já jogou comigo. A bola passou por toda a gente. The fuck? Houve ali um primeiro toque. Passou por toda a gente. Vai, Letícia. Chega da bola, cara. Deixa-se com. É só virar. Isto era para quem? Este passo era suposto entrar em quem? Não percebi. Mete a bola nos pés de quem sabe, quem é o Letícia Almeida. Bom corte. Já sei quais jogos da Champions vou dar na TV. Não sei, mano. Não faço ideia. Mas é estranho. Já devíamos saber. E se calhar já saíram. Eu é que ainda não estou a par disso. Tenho que me informar depois. Lá lá. Falta ver se não lava. Livre perigoso ainda por cima. Livre perigoso ainda por cima. Na mão. O Diogo deve estar com meia hora de delay. Gol do Sporting. Quando é livre perigoso para o Benfica. Imagina que o Benfica marca agora. O karma que seria para o gajo. Quem é que está a jogar melhor? Nesta primeira parte de prolongamento? Talvez o Sporting. Mas vamos ver. Pá, livre agora para o Benfica. Quem vai batê-la é a Andrea Norden. Pá, ela que nesta partida não tem estado assim tão bem. Não, não Vamos está ver. destacado. Pelo contrário, eu acho que se está a destacar é pela negativa. As perdas de bola, os maus domínios, os passos errados, as más decisões. Teve ali um lance individual bom, mas decide mal. Boa bola! Olha, esta bolinha foi incrível. Belo cruzamento da Andreia. Foi sim. Esta bolinha da Andreia foi incrível. Obrigado, Gabriel Gomes, pela subscrição no canal. Grande abraço, meu menino. Estamos juntos. É por acaso assim que o Porto vai longe este ano na Champions. Oxalá que sim, mano. Deus te ouça, pá. E obrigado ao André também pelo follow. Ia bem. Ia Eita! Eia, bem. caraças! Marca falta! Não há Olha a necessidade. jogadora! Mas a lei Não da sei. vantagem também é bem aplicada. Sim. Grande bola! Que defesa! Que defesa incrível! Que defesa incrível! Não Deus. há fora de jogo. Que defesa, mano. Obrigado ao Ângelo pela rosa. Que sacadela. Canto pela esquerda.
desperdício de canto. Não sei se fui eu que a reparar, opa, posso também não ter reparado, mas reparaste, mostrou a parte da bancada do Benfica, onde os jogadores não foram, não foram convocados ou lesionados, mostraram e não mostraram os de Sporting. Estamos na live da Benfica e mostraram os de Sporting. Eu estou a fazer um esforço para estar com os olhos. Um esforço para estar com os olhos abertos, não estás a perceber. Boa sorte, Rui. Boas aulinhas amanhã. O Sporting tem sempre alguém aberto à direita, repara na camisola 21, e a bola nunca vai para lá. Nunca lá chega, não há ninguém que tome a iniciativa de lá colocá-la. Pois é. Fresquinhaço quem? Pá, fresquinhaço o Porto. Não tem qualquer preferência. Entre Benfica e Sporting, dá-me igual ao litro, pá. E yeah, Porto não tem feminino, portanto, pá, que ganhe uma das duas, é indiferente. Bem, Letícia. Bem jogado. Corredor esquerdo. Boa bola. Cruzamento para o Zé Ninguém. Cruzamento para ninguém, literalmente. Opa, eu só não lido bem com melgas. Melgas aí não as posso ver. Agora tudo o resto, top. Eu tenho aquelas borboletas à noite, estás a ver? Tens aquelas borboletas à noite? Sim. Já, está aqui uma no meu quarto. Eu vi há pouco na web. É para me dar sorte. Dizem que essas borboletas quando aparecem para dar sorte. É sério? Dizem que sim. Para mim não deve dar, pá. É só passar. Ela não olhou para o corredor esquerdo. O Falcone está ali a fazer grandes tacos pela esquerda. Qual é o teu clube preferido fora de Portugal? Pá, estás a olhar para ele, meu menino. Estás a olhar precisamente para ele. Ih, é que mal jogado. Sem entendimento. Não tarda, vai acabar a primeira parte. Venha a segunda parte, tempo de prolongamento. Aqui isso é como no hockey. Quem marca ganha. Gol de ouro. Já vi um jogo assim, pá. Sofrimento. Havia isso no hockey. Pois lá está, foi o que tu disseste. O Porto perdeu uma final da Champions, precisamente graças a isso, ou por causa disso, pá. É, horrível. Este cara morreu, ganhou. Menos mal. Mas foi sofrer. Grande bola. Péssimo corte limpo. Acho que a jogadora nem reclama de uma hipotética falta. Ela é que se pode vir com muitas froscas. Dominava. Não. Pareceu. Que ela ainda conseguiu dominar a bola. Não é nada. Caiu bem. Não é nada. Boa noite, Ruizão. Boa noite, meu mano. Penalti. Porra, penalti. Penalti é onde? É na tanga, yeah. Não, é, era em relação àquele lance, corte carrinho. Elas não estão esgotadas. Também é normal. Rabão natural é muito complicado de jogar. Rabão sintético é mais fácil, não puxa tanto. Mas rabão natural puxa muito. Elas estão habituadas a que relvado? Ao natural ou mais ao sintético? Eu estou mais ao sintético. Ok. Mas a experiência de jogar no natural é incrível. Uhum. Atenção. Mas puxou muito mais. Eu, quando houve uma altura que eu comecei a treinar em natural, esquece, horrível. Tipo, eu andava a rascar as minhas pernas. Bem, campo para o Sporting. Muito.
Foi naquela baliza que Tamara tivemos Neumann, o gol nos anulado. aquecer. Boa bola, mas bom corte também. Falta ofensiva. Olha. Choque de cabeças. O jogador do Benfica ficou em muito mau estado. Ih. Até a mim doeu. Porra, até a mim doeu, é mesmo, mano. Desmembro, até a mim doeu. Bom corte, ainda assim. Cabeça com cabeça segue jogo. Opa, segue jogo quando estiverem bem. Tipo, não há falta, né? Agora que deve ter doído, deve. E de que maneira? Está empatada um, pá. Empatada um. Ver ali alguns adeptos do Sporting na imagem. Pá, eles que estão Agora os Benfica. claramente em inferioridade numérica, né? Nas bancadas. Sim, está no minuto 105. Vês, olha, está a mostrar a parte do Benfica, as jogadoras. Porquê que não mostram este suporte? O Sporting também deve ter lá jogadoras, né? As não convocadas. Tem. É toda a rapariga que eu conheço. Ah, está a mostrar agora. Estão agora, e já foi a primeira vez que apareceram na Mas imagem. olha, não, estas não são. Mas Não. olha, estas são tipo formação, não Exato, é e já camada, estão na não é bancada. sénior. Sim. Que achas do Porto criar equipa feminina? Pá, eu adoraria, mano. Eu adoraria que isso acontecesse. Só que é algo que tão cedo tenho a sensação que não vai ocorrer. Infelizmente. Temos o Frederico Varandas na imagem. Também devemos lá ter o Rui Costa ou não? Também ele deve lá andar. Eu com um jeitinho vou a jantar. Ou buscar umas bolachas para ir petiscando. Com um jeitinho vou buscar umas bolachas, pá, para ir petiscando. Mas olha, está ali o selecionador nacional. A sério? Estava lá o Oh, Roberto Martínez? e tá ali a Não Mónica vejo. Jorge também, que é uma a representante Por da equipe acaso do feminino. não. Sim, não reparei no Roberto Martínez. Ai ai, Não, é o Roberto! Ah! feminino. Sorry. Perdoe a minha vasta ignorância. Acrescento Basta basta. ignorar. A Jéssica nem está lá. A Jéssica está a ouvir nada. É normal que não vá jogar. Se está a ouvir nada, é Ei, normal. bem, a jogadora do Sporting A tem puta de um Gala! galo. Caputa, Zé. Viste, tipo, Que fogo. galo, mano. Ou uma gaja da minha equipa. Obrigado, Hugo. Vou com o cotovelo. Acho que o cotovelo ficou cansado, já nem lembro. No olho. Nesta zona do olho, na olheira. Ia. Ela levanta-se, está muito inchada, aqui para fora, Mano, tipo pisada. eu já tive assim no joelho. Eu estava a jogar futebol, pá, e o joelho do gajo bateu-me na perna, na parte frontal. E eu fiquei com um galo, imagina, eu parecia que tinha dois joelhos. Nunca me nada do. Quer dizer, minto, né? Já me magoei de maneiras piores, mas aquilo doeu-me tanto, pá. Mas foi que é Esquece. possível. Eu estava Mas ali no imagina, como campo, é que é? estava a ver as merdas já todas distorcidas, quase que apaguei. Cá, puta de dores. Uau. Mas imagina, Foda-se. como é que é possível? A cabeçada foi agora. Como é que ela ficou logo ali com um pompom? E está a Não, jogar por isso é ainda. que eu te digo, pá, eu nesse lance foi também de imediato. Tipo, eu levei a joelhada Yeah. na perna, Mas como é que é olhei para o possível? joelho e fiquei logo com aquilo tudo Mas lá está, inchado. é que eu estou a dizer, como é Mano, que é possível foi um choque muito tipo isso forte. acontecer? Deve ter sido, deve não, foi um choque muito forte, não há hipótese. Ah, Quando é um foi. choque tão forte, Para ficar logo aquilo assim. fica logo assim. Mas também é um bocado, pronto, uou, foi instantâneo praticamente, né?
É de qual temporada? Esta? É desta, mano. É a segunda camisola do Bayern. Tá, acabou a primeira parte. Oh, yeah! Acabou a primeira parte, vem à segunda. Lúcia, eu vou te deixar durante 10 segundos para buscar a Bolacha Maria. Já bem. Bolacha Maria, né, gente? Eu fico aqui a tua conta. Estou de volta, embora não consiga ouvir a Lúcia. Posto bem rápido. Eu só vou jantar depois de publicar os vídeos, então vou jantar tarde e a más horas. Como é que é, meus amigos? Estou de volta. Vamos ter não Banda tarde à TV. segunda parte. Como é que há, malta? Quem na pergunta em que canal está a dar o jogo quando estamos praticamente na Eu. segunda parte do tempo de prolongamento? Porra! Ainda, gente! Ei, eu não acredito. O que é? Ei, eu não acredito. Olha, recebi uma mensagem a dizer que o Malicão vai ao Estrela a um domingo às 6. Domingo Eu não às acho isto 6. normal. Eu não acho isto normal. Não acho. A nossa liga não é normal. Faz bem, Hugo. Então, nós vamos jogar ao Rio Ave, que é perto, às 3 da tarde. Um jogo que podia ser, por exemplo, um domingo às 6, né? Mas vamos a Lisboa a um domingo às 6. 6. A seguir no dia 30. Pois, não tem feriado. 6. 7. O jogo acaba às 8. Chega aqui por volta da meia-noite. Tá bom, vamos ver. Posso ser que vá. Eu quero ir ao Estrela, por falta desse estádio, né? Olha, Mas só a nossa sei. liga tem que começar a mudar estes horários, O porque é Tony Carreira ridículo. vai ao jogo agora. Estão a ser acesas as luzes. O Tony Carreira vai entrar em campo. Garrafa d'água já foi. Não seria bem. Pois convém, vai ser a Diana. Repara que a jogadora que entra até fica a olhar para a Diana, tipo, foda-se, Juro. catolada! Pá, até comi uma sandocha, hoje estou a comer bolacha Maria. A minha avó está a comer um frango assado em live só para ser diferente. É que bom. Ai, mas o pessoal que este jogo não é prolongamento. Nem tu nem eu, pá, provavelmente não dá grande jeito a ninguém. Eu porque me vou deitar tardíssimo e amanhã tenho que acordar cedo. Sim. Tu porque estiveste a trabalhar e tens de estar aqui mais meia hora, né? Fora os penaltis que ainda vamos ter, que havemos de ter. Pá, a malta no estádio que também tem trabalho, escola e assim ainda tem que fazer a viagem de volta a Lisboa, para quem é de lá. É, não dá jeito. Estou, Tomás, estou sempre. Boas, Roto. Pá, bom nick, mano. Curti. Comida na boca. Está na segunda parte de prolongamento. Há de acabar dentro de 15 minutos. Caso tínhamos penalti, serão mais 15. Ai, uma carreira do Eu começo tamanho. só que é bolacha Maria. Também trazer o jantar para aqui por 15 minutos. Não são 15 minutos, que eu no fim ainda vou ter de gravar os vídeos, né? Mas pronto. Não sei se é falta. Yeah. Quem foi assinalada? Eu estou com uma dor de cabeça muito forte. É futsal, Eu acho futebol que é estar. Eu feminino, mano. acho que é estar a forçar as vistas. Tens que ver isso. Para o futuro é problemático. Obrigado ao Júlio pelo follow. Vou se marcar uma consulta. Bem. Livre para as Águias, que rodou direito. Ao menos nas bolas paradas, a André tem estado irrepreensível, não é? Não importa.
Já dizia o Ronaldo, anda a bater que bate bem. Agora, agora bateu mal que dói. Agora foi péssimo. Péssima esta bola parada. Penalti! Penalti. Olha que eu fico com dúvidas. Fora de jogo, afinal de contas. Fora de jogo. Mas bem, a árbitra. Muito bem. Pá, temos que ver primeiramente se há fora de jogo e depois se é penalti ou não. É. É. A cena é, repara, ela está de costas, não dá para ver a bola. Como é que sabemos quando a jogadora toca na bola? E é penalti. A jogadora do Sporting não toca na bola, ou seja, seria penalti. Mano, é impossível sabermos se está fora de jogo ou não. Não dá para ver o ponto de contacto com a bola. Exato. É impossível. Como é que se vai saber se é fora de jogo ou não? Não vemos a bola sequer. Este lance vai ser bué fetido. Eu só estou a tentar jogar. Este lance vai ser bué fetido de analisar. Não dá para saber quando acontece o contacto com a bola. A não ser através daquela câmara. E ela toca na bola, pá. Eu acho que nem penalti é. Parece-me que ela faz o corte na bola. Vendo para esta repetição, fico com essa sensação. Pá, vamos ver. Vamos ver. Pá, estão a ser analisadas duas coisas. O fora de jogo. Pronto, fora de jogo. O assunto ficou logo resolvido. Parece-me fora de jogo. Mas já viste? Aqui, resolveu-se bem rápido. Uhum. Agora, se fosse masculino, aí ia para os 7 minutos ou 10, só para analisar uma cena. Tipo, isto tem que mudar. Está na altura de mudar. Eu já tive jogos só na campanha e 7 minutos parados porque estavas a ver na vara. Isso é que é chato, mas pronto. Que é, só horrível. Qual é que depois caiu com as suas? O quê? Não. Não vale a pena. Faltam sensivelmente 10 minutos para o prolongamento acabar. Se tivermos penaltis também é rápido. Pá, e depois é uma questão de gravar os vídeos. Se faltasse mais, se eu soubesse que há prolongamento, se calhar tinha jantado. Mas não sabendo, agora também não vale a pena. Não está fora. Não está fora de ar. Ah, isso. É, parece-me que o corte até acontece fora da grande área. Fora de jogo assinalado por 12 cm. Mas mesmo que não fosse fora de jogo, eu fico com algumas dúvidas se seria falta. Ou seja, se seria penalti. Temos a Kika na imagem, ela que marcou um golaço. Primeiro. Boa, Samuel. Gosto bem da postura da treinadora do Sporting. Sporting. Víamos ali há pouco aquilo que parece um casal. Ela de Benfica, ele do Sporting, se não estou a ver. É, isso é feio. Cute. Sim, senhora. Quem está melhor? Ela por ela. Tu achas que nesta segunda parte há uma equipa a sobressair-se claramente em relação à outra? Ela por ela. Coisas. Olha. Bem. Essa bola. Passem a bola. Demora bué, pá. Ovo. Se fosse treinador ficaria puto. Ainda por cima ela passou mal. Ela devia ter aberto logo à direita, pá. Não se entende. Só agora é que reparei que a camisola que ela está a usar tem lá as iniciais do Sporting Clube Portugal. Yeah. Achas que vai a penalti isso? Acho, pá. Acho que vai.
Acredito que sim. Ao menos já mamei 6 bolichinhas Marias, portanto já está top. Venham os penaltis, pá, venham eles. Boa Olha, bola! boa defesa. Se eu bem. Se eu bem, sim senhora. Boa defesa. Mais ou menos. Eu acho que a André não está tão mal como estava ao início, mas também. Pá, no início ela pecou em muita coisa. Melhorou. Ainda assim, não acho que tenha sido olhos vistos. Mais uma jogadora Carpetes. 6 minutos do fim. Acho que é complicado. Carpetes. Outra vez vamos às rodas do Benfica. Obrigado ao Ricardo e ao Jorge pelos follows. E à Paige, ou Aprende. Paige, meu Deus. E mesmo a Jéssica. Vê lá. Combinação ensurdecedora a nível de beleza e qualidade, pá. E lá. Boa pressão do Sporting. Olha. Passo para quem? Era difícil. Para não dizer impossível a jogadora lá chegar. Bela recepção. Falta e para amarelo. Uau. Olha como é que ela mostrou o amarelo. É o segundo amarelo. Ela começa Não. assim. Ela começa assim. A árbitra foi ao bolso, até pensei que fosse dar um vermelho. Vermelho. Mas essas mulheres já estão a fazer falta até dizer chega. Quem é a Dutra? Sim. Foi uma paulada, paulada. O que é que se passa? Está aqui uma jogadora caída. É Amado. Catarina Amado. Estamos a 4 minutinhos. Melhor jogador em campo para ti. Olha, é uma boa pergunta. Tu atribuirias esse prémio a quem? Melhor jogador em campo. A mim? Opa, durante os Ah, 90 tá minutos eu teria difícil. dado à Lúcia. Sim, a Lúcia, Primeira parte incrível, segunda parte destacou-se mais muito. apagada, mas muito bem a Mas Lúcia. destacou-se muito. Já. Sim. Mas a Kika também esteve muito bem. Começou mal, mas depois entrou bem. Parece que tem cor parecida ao meu. Olha, estive com esta jogadora em Vizela. É Rito Fontemanho, não sei se é isso que fez. Estive com ela em Vizela. Vamos ver a seleção feminina. E ela está lá. Mas quem? Algum jogo ou night? Um jogo de seleção feminina. Bem, partida interrompida. Olha a Letícia. Letícia linda. Faltam 5 minutinhos. Esta jogadora parece uma amiga minha, pá. Se a Jéssica Ela está na jogasse, bola. para ti fazia diferença. Jogadores como a Jéssica fazem sempre a diferença, pela qualidade que Fazem-se têm. da diferença.
Mano, já estou farto de ler espaço casa e deixo para a sua casa, mano. Ah! Patrocínio do Benfica, para solta bem à vista, mano. Porra. O espaço casa está ali, casa enorme, bué, vincado. Porra. Sem perigo. Parecida com o Di Maria no também. Bispo. Este está ao bispo. O bispo do Benfica. Mas o melhor bispo é o cantor, ok? Não há cá bispo do Benfica. Bispo do Benfica. Um minuto e pique. Ok. Vai a Letícia. Acaba dessa jogadora, Letícia. Vai, minha que menina. Que bem jogado. Que bem jogado. Não desiste, Letícia. Não desiste, não desiste, Letícia. Já demorou muito para saltar, já. Mas aquela saída de bola foi incrível. Vai ficar sem ela? Já ficou. Sobelém! Pá, eu também gostava, Simão, que o meu clube tivesse futebol feminino. Não, só futsal também. Só que... Já viste o tamanho do galo outra que a Diana vez. Silva tem? Já. Outra vez. Eu também não jogo do lado. Dá caceta. Esta saída de bola foi incrível. Não vi a falta, por acaso, estava a olhar para o chat. Vi agora a paulada. Passa a bola. Claro. Se passasse era de mais perto. Neste momento também já é difícil raciocinar. O cansaço acumulado, pá. No início, pronto. Tu cansaste mais a fazer aquelas fitas do que a passar de uma bola. Levantas a cabeça e passas de uma bola. Quando achas que vai haver data e hora do Benfica Porto? Já, Francisco. Ora, não sei, mas vai ser jogado dia 29. Olha, já devem ter sido os horários, porque já saiu o horário para tomar cá no dia 29. Portanto, o amigo meu mandou mensagem a dizer que já saiu o horário. Obrigado, Francisco, pelo follow. Já deve ter saído mais 5 minutos. Para... Faltam 4. Para Porto Benfica. É Porto Benfica? É, não, é Benfica Porto. Então já deve ter saído os horários, porque já saiu para o Famalicão. E é nesse fim de semana. Vês, tipo, a cena que eu fico irritada, porque é que o jogo não é um sábado às 6? É o mais fácil. Falta? Será a minha Letícia. Olha, vês 29 de setembro às 8:15. Ei, vou-vos apanhar então, ó. Ó, Bruno. Eu não vou à luz. Em princípio não devo ir. Pronto, então vou apanhar a malta do Porto. Porque eu vou para Lisboa. Este ano... Também no dia 29. Este ano estou a investir nos Aways, mas na Europa, fora de Portugal. Pá. Mas o que tu estás a dizer também, tipo, eu vou para Lisboa no dia 29. Está bem. Acho que é dia 29. Eu sei. Yeah, é dia 29. Sei que tenho de deitar cedo. Se o jogo está a decorrer ainda esta hora, o que é que eu vou fazer? Vou fazer nada. Eu sei que tenho que fazer isso e sei que horas amanhã tenho que me levantar, tá? Porque amanhã tenho que acordar cedo. Só que, pá, o que é que eu vou fazer? Não vou fazer nada. É o que é. Só me vou deitar de madrugada. Mortos, tipo, normal que vou mortos, normal que não tenho energia. Mas para enrolar o natural não é fácil, porque é mais puxado. Elas estão a jogar já há 120 minutos. É muito tempo também. É muito tempo. Opa, se acham que é fácil e se disserem que é fácil, opa, ir para um campo natural, um rival natural e jogar 120 minutos para ver se é fácil.
Nem 45 minutos é fácil. Nem Ponta 45 pé, minutos é baliza ou fácil. canto? Nem sei. Dizem que é canto. Foi Disseram aqui que pontapé era de canto, baliza. mas Obrigado à foi Maria pontapé pelo de baliza. follow. Não, tinha Bacida que de era canto. bola. Eia, que mal. Se esta bola ia entrar. Não, era muito difícil. Muito Tem coisa difícil. parecida com o meu, esta. Tem. Por acaso Era tem. esta jogadora de Sporting. A Joana é que deve ser bem nova. Pelo menos aparenta ser bem nova. Aparenta, aparenta. Eu dava-lhe abaixo de 20. 21, 22 no máximo, pá. Obrigado, Maria. Vamos ter penaltis aparentemente. A não ser que neste minuto e 30, 45 minutos, pá, acho haja que tem algum penal. golo, né? Sim, também. Mas não é fácil. Cada um outro não é fácil. A não ser que neste minuto e 30 caia algum golinho do céu, basicamente. E era. Não sei, Fran. Pá, também Disse não estou muito Almeida. interessado na Taça da Liga. Lance perigoso! Remata a figura. Individualista. Passava a notícia, ela disse marcada. Eu Agora sei, igual Ives que Samuel. sozinho. O Fernando Santos foi demitido hoje do cargo de selecionador polaco. Eu vi. Já era previsível, já tinha sido Após uma seis jogos. notícia até que ele já tinha sido demitido. Era previsível. Obrigado ao user pelo follow. Com licença. Não sei se está-se a passar já com a gaja do 30 Sporting. segundos. Ixi, Kika, que é isto? Imagina que há um golo neste minuto, porra. Minuto 120 mais 5. Aquele jogador do Sporting acabou. Grande corte. Bem notícia, grande notícia, linda. Não há nada aqui, é Olha, notícia, cansaço. ué. Agora, penaltis. Acabou. Grandes penalidades. Lá está, tivemos esta meia horinha, de certa forma. Não para muito, né? O desfecho foi basicamente o mesmo. Vamos então a grandes penalidades. Ver quem é que vai levar a Nossa vitória de Senhora, avante. Chico. Olha, numa cena que me deram, vi um fofinho. Não sei se consegues ler. Exclusivo. Isso é uma caixinha. Para uso exclusivo, de uma Super Formula Licença. Abro a caixinha e tenho uma caneta. Que giro. Ainda não usei a caneta, não consigo usar. Isso é para telemóvel, não é? Dá para estar lá, lá, lá. Que giro. Vem aqui assim. Deram quanto fiz anos? Aí 18. Quantos anos? Já nem sei. E nunca mais, nunca usei. Tipo, está sempre aqui nesta caixinha. E não consigo usar. E deram-me isto também. João, não toma, mano. É apenas fome e sono, pá. Olha que giro. E ver a minha vida andar para trás quando eu tenho muito para fazer e devia dormir. Fica. É por aí. Fica só. Fica giro, maldinha, que dizem Ei, por assim. acaso fica Imagina. bué. Olha. Por acaso fica. Já vá. Tá cute. As pessoas sabem bem os meus gostos, já viste? Tipo, ou é cenas de chumbacão, ou é cenas de bicho para mudar de aniversário. Oh, para mim também não tem Não sei nada que como foi saber. jogar contra o campeão da Liga 3, Vitória. Opa, eu não joguei nesse jogo. Portanto, não sei como é que foi jogar, que não joguei. Costa acha que o Benfica vai ganhar 5-4 na marcação das grandes penalidades. Oi, Mas, Gabizina. João, Oi, Lipinha. posso dizer, João, que foi grande a sensação de ter pisado o Bonfim, o lado do Bonfim. Foi grande a Acredito. sensação. Tipo, aí é que cena. Tipo,
Eu estou aqui a fazer. Um Está estádio histórico. aqui. Eu tenho aqui a medalha. Olha, não sei se consegues ver. Dá para ver. Só. Diz aqui o final disto. Campeonato Nacional de Terceira Divisão de 2023. E tem em cima da Federação Portuguesa. E depois daqui assim, na FIT, tem em cima da Federação Portuguesa. Não me fiz. Por acaso. Ah, pois. Qualidade. E eu esqueci-me que a malta no TikTok não te consegue ver virem para eles. Ah, pois. Como se eles tivessem visto alguma coisa, pá. Essa medalha é referente ao quê, já agora? Desculpa a minha ignorância. É o campeonato. Fomos vice-campeões nacionais. Ah, ok. Da terceira divisão. Uhum, o é Vitória, isso. Futebol Clube, foi campeão e nós somos a vice-campeões. Vocês conseguiram a subida na mesma, não foi? Eu queria tirar uma foto contigo nesse jogo no Bonfim. What the fuck? Oh, malta que tirou. Meus amigos. Olha, deixa mas tirar. Vocês conseguiram a é subida, não foi? Sim, acho na segunda. Ok. Podia ser tirado, João, tranquilo. Chamadas? Ah pá, como é que a malta ainda a perguntar-me em que jogo é que o. Em que canal é que o jogo está a dar? Pá. Porra, amigos, come on, pá. Estamos aqui já desde as 7, basicamente. 7 e um quarto. São 10 e meia. Depois tinha de mostrar, já tinha mostrado estes bilhetes. E tu tens bilhetes até Setúbal, pá. Ai, é, Gerson, olha, e tu não tens noção. Eu acho que não vai acabar tudo na minha mão. Pois não vai. É o que dá, não eu vai só. Acabar tudo. É, só tenho bilhetes eletrónicos, pá. Bilhetes em papel eu nem também... vendo. Pera. Tipo, eu também tenho bilhetes eletrónicos. Imagina se ainda tivesse, tipo... Yeah. Mas imagina, esta época, na época passada, e há três épocas, todos os jogos em que eu fui, isto tudo junto deve dar para uns 100, é tudo eletrónico, portanto. Yeah, se não teria aqui uns... 100 não, porra. Yeah. Uns 50. Basicamente... Bruno, quando o Porto jogar contra o Fama, tu e o Luís Aperio ia girar, pá, é difícil porque eu devia ver o jogo. E ela vai ao estádio. Quer seja no Dragão, quer seja fora, ela vai e basicamente a todos os jogos do Famalicão. Muito provavelmente vou ao jogo, só se há correr mal. Houve um jogo, olha, sabes que eu não fui ao Dragão? Acho que foi ao Dragão. Na época... No ano passado foste que eu tive contigo. Até sim, antes. Há duas épocas. Sim, porque apanhei Covid. Eu fiquei tão chateada. Ai, eu não vi o Dragão porque ninguém Covid. E a feira das olha, na época em que o Covid entrou, que o Porto ia jogar a Famalicão, eu ia à Fama ver o jogo. Eu fui à Fama. Mas ainda bem que não vieste porque eu muito destronto. Não, mas o jogo foi adiado, não sei o quê. O jogo foi à porta fechada, quando começou a ouvir ou foi os jogos. Uhum. Ou um jogo, mas depois cá fora, quando cá fora, tipo, houve muita confusão. Ou se quando o Vitória voltar a jogar contra o Fama, eu não dava na Fama, estava no Tircense. Mas já não jogo. Mas um dia, tipo, Vitória... Eu também não estou a entender, por acaso, esta publicidade está a demorar imenso. Na marcação das grandes penalidades, o jogo acaba aí logo. Está a demorar imenso. Estão, tipo, a recuperar as jogadoras. Yeah, se calhar do Vitória, já que estou a falar. Bruno, dá uma pista sobre o novo clube. Não posso dar, amigos. Não posso revelar qualquer tipo de pista em relação ao clube que eu vou streamar por. Depois vocês veem. Eu posso-vos dizer algo que não tem a ver com o clube em si. Ou não. É melhor não, porque nem todos têm e eu não quero dar esse spoiler. Portanto, não há qualquer tipo de pista em relação a ele. As coisas estão praticamente... fechadas. Pá. Gostas do Ivan Jain? Para a semana depois da minha viagem à Alemanha saberão algo. Acho que não vou responder essa pergunta. O jogo parece o do Benfica Braga na época passada demorou bem no feminino. Não deve ter visto. Estamos a ver agora as guarda-redes na imagem. Esta camisola é do Ivan Jain. Deu-me uns Açores. Ok, vai ser combinado. Tranquilo. Grande fato, beijinho, vamos pôr isso. Eu contra o... Não consigo ler. Inter. Por quem torceste? Pá, torci para o Inter, como é óbvio. Em que jogo? Então, o que eu ia dizer? Quando tu pôde torcer o jogo contra o Inter, por quem torceste? Oh, caralho, com o Inter. Bem, bora lá. Olha, eu... Façam as vossas apostas.
Quando já o Porto jogar com o Barcelona, eu vou botar com o meu casco ao Barcelona. Bora. Não Quem é que vou ele falar disse para marca? ti nesse dia. Ai, vou te mandar o iPod. Grandes penalidades. Primeiro penalti para o Sporting Clube de Portugal. Sporting. Esta é central. Oh! A maneira como ela falha o penalti. Não se pode falhar assim penaltis. Eu sei que é difícil bater um penalti, atenção. Mas não pode se falhar assim penaltis, pá. É bem. Olha, o treino dela esta semana vai ser treinar penaltis. A bola passou a 5 km da baliza. O Sporting começa literalmente com o pé esquerdo. Não vai ser a cola. Queria casar com ela até este momento. Não sei se. Ai, eu queria que ela pensasse bater um penalti. Eu juro que se ela pensasse marcar um penalti e ela marca, eu erro o gol. Capitão de Benfica. Belíssimo Bom penalti. penalti. Bom Belíssimo penalti. penalti. Bom penalti. Grande penalti. Cinco estrelas. Até a câmara virou. Nada a apontar, chat. Nada a apontar. Será que o Sporting vai encontrar o caminho da conversão? Sendo que até agora desperdiçou o único que teve. Vai ser a Druma. Acho que é assim que se chama. Este. Defende! Defende Pauls! Que defesa da guarda-redes do Benfica! É Dutra, acho eu. Que Miquel, defesa! isso, yeah. É, o pé Ele é um atrás defesa. da linha. Aliás, atrás, em cima. Né? O pezinho ali em cima da linha. Grande defesa. Martinha, eu chamei-te de mano. Martinha, tinhas que me ver a bater penaltis nos treinos. E para uma coisa Tudo que ao você fala ângulo, a muito bola ali. bem. Conseguia meter as bolas no ângulo? Jogador a cara, fácil. Imagina, porque o meu treinador te explicou tipo, uma altura num treino. Estávamos a bater penaltis. E pá, o moço estava-me a falhar. Ele explicou-me uma maneira para bater penaltis e comecei sempre a fazer assim. 2-0 marca o Benfica. Aí eu, hein, Marta? A bola foi para o meio, se não estou em erro. Uhum. Ou ela defende e a bola entra na mesma. Não, a bola Provavelmente. foi direitinha para o meio. É, não foi bem para o meio, foi descaída à direita, ainda assim. Descaído. É. Se ela se tivesse lançado para o outro lado, teria defendido. Acho que você era Fátima Pinto, não sei. Será que o Sporting marca, defende Este. Pauls? Incrível! O Sporting falha aos 3 penaltis. Incrível! Segunda defesa da guarda-redes alemã. Meu Segunda Deus. defesa de Pauls. Sabes como é que se deve Incrível! defender um penalti? Não podes olhar para o pé do jogador, tens que olhar para a bola. E para a direção que a bola vai. O pessoal no chat a dizer que esta pode assumir o lugar da equipa masculina. Vlaco Dimos out, que já foi out, né? Esta guarda-redesina. Se o Benfica marca, ganha. Passa. Passa não, Tem que ser vê-se. o Tênis Ciabatera. Honestamente. É que eu Penalti decisivo. Se o Benfica marca, vence a Supertaça Cândido Oliveira. estou a olhar para o chat. Está Está feito. feito. Ganhou. Marca o Benfica. As Águias Ai, conquistam é a altíssimo. Supertaça Portuguesa. Dar os parabéns. Vocês não têm que ir para cima da jogadora, vocês têm que ir para a beira da guarda-redes. É graças à guarda-redes, Sem ok? dúvida, a guarda-redes a fazer duas defesas.
O Sporting não consegue marcar nenhum dos três penaltis. E os três foram para o mesmo lado. O Sporting rematou os três para o mesmo lado, tudo para a direita. Um para fora completamente descabido. Pá, e dois que foram muito bem defendidos pelo guarda-redes. Fantástico. Dar os parabéns ao Benfica pela conquista. É, sim. Bom, se a Joana guarda-redes do Vitória. Minha mãe já vi andar a campear bem de perto. Sim, eu conheço a Joana também. Penalti Inclusive, bem marcado. cheguei a falar com ela. Cheguei a falar com ela. Porque sei que ela é do Vitória, do clube. Uhum. Aí cheguei a falar com a Joana a dizer se quisesse vir a Famalicão, que eu dava-lhe um bilhete. Ela inclinou o pé ligeiramente para um lado, acabando por bater para o outro. Penalti muito bem batido. Incrível. Estamos com praticamente 220 likes, dizem-me aí quem me acompanha no Olha a YouTube. cabeça do Berendas. Vai ser então entregue agora o caneco às jogadoras encarnadas. Mas também vamos frisar que vão ser entregues as medalhas às jogadoras do Sporting e às árbitras. Obviamente, né? Às árbitras. Se bem que eu não sei se vai ser entregue ou se vão ser entregues as medalhas na TVI, pá. Deixa. Então porque é que aparece aqui 22h46 como se o telejornal fosse agora começar? Ai, não, por Vai, está a começar favor. Olha. agora o telejornal. A entrega da taça vai ser onde? Essa não é onze. Será? Não sei. Eu já não estava a ver na notícia. Pá, eu coloquei agora no canal 11 e está a passar os highlights, né? Já meti também. Mas vi essas cuecas da jogadora. Pois vê. Pá, eu ainda não falei sobre É por isso isso porque no que. Twitter deve estar grande meme. Porque eu jogava com calção, eu lá não te consigo Yeah. mostrar, mas eu depois mostro uns calções tipo técnicos, Uhum. metia por baixo dos calções e depois vestia os normais. E era um calção que ajustava à perna, que estava mesmo justinho, e tipo, caso acontecesse alguma coisa, tipo, baixar, tipo, não se via. E até era uns bons calções quando as mulheres estão naquela fase do mês, Uhum. ajuda muito. Sem dúvida, Macarrinhos pá. também ajuda muito. Eu gostava Mas de saber imagina, onde é que eu a taça acho. vai ser entregue, porque se não houver transmissão, eu acabo a live porque ainda tenho 3 vídeos para publicar. Vai ser aqui no 11. Vai ser aqui É? no 11. É, E acho talvez. que devia. A nível de futebol feminino, não devia haver calções brancos. Ou cor clara. A não ser que Devia seja ser um cores branco escuras, que não dê calções. mesmo para ver. Impossível. Olha, estes do Benfica É parece que impossível. são deles, não dá mesmo para ver nada. Ou, sei lá. Mesmo assim, tipo, quando estás naquelas fases do mês, tipo, fica difícil. True. Quer dizer, cara Ou dito. se quem jogou melhor para ti? Foi o que eu disse também, foi foi você para mim. Você a mim dás, eu passo a Joana para falar contigo. Opá, eu disse só que eu levo a Joana porque só consigo arranjar um bilhete. Mas sim, vai ser entregue no canal 11. As imagens estão agora a dar, Sim, já são em direto e acho que estão não a dar. as repetições. Canal 11, amigos. Para quem quiser então acompanhar esta entrega das medalhas. Com licença. Boa noite, Felizmente Fábio. chegou a notícia. Só. Não sei onde você irá. Opa, ela já aparentava estar bem. Mas depois temos que ver o boletim clínico. Se sai o boletim clínico, para ver o que é que ela tem. Da Ai, perdão. Lúcia. Estou com certeza. Já. Elas. Ela Temos que saiu. ver. Vamos depois ver se o boletim clínico. Só precisa. Ela da manhã não treina. Sexta-feira vai treinar. Foi uma partida disputada até à última. Mesmo. 11 horas quase e nós ainda estamos aqui. E eu tenho 3 vídeos para publicar, que eu vou publicar os dos penaltis separadamente. Senão o outro ficaria muito grande. Portanto, em termos de edição, vai ser engraçado. Vai.
Voltar eu à 1 da manhã a publicar vídeos. Tomas, vambora, Zé. Mas Ai, já vou não. estar a dormir. Normal. Provavelmente já vou estar a dormir. Mas se eu não estiver a dormir. Esta Vou já entrega das pôr. medalhas é que parece-me que também vai ser um bocadinho demorada. Para aquilo que se está a ver. Olha, os jogadores do Sporting estão aqui a fazer uma voltinha em volta do relvado, agradecendo assim pelo apoio. Pá, Os belíssima gatos, atitude. Temos aqui o painel de comentadores do canal 11, que eu sinceramente também não estou muito interessado em ver. Pois ver. Eu só queria ver a entrega da taça e ir para casa. Yeah. Fui jantar para cá. Mas será-me tão cedo ainda não vai ocorrer, tendo em conta que primeiramente vão ser entregues as medalhas aos segundos classificados. Será-me que tarda É em como ser sempre. entregue. Já estou um cansadinha. Deixa eu ver. Se virmos também que isto ainda vai demorar um bocadinho, pá, uma pessoa acompanha em off. Eu vou tratar das edições. O mais importante também já está feito, né? Agora é uma questão das medalhas serem entregues. Eu vou comentar um bocadinho. Já deve vir, não sei. Não faço a menor ideia. Mas bem, pá, eu pelo menos aqui no TikTokzinho vou-me despedir da malta, tendo em conta que já são quase 11 e também não vale muito mais a pena continuar, visto que o jogo já foi resolvido e agora vamos ter apenas a entrega das medalhas. Pá, agradecer à malta que esteve ao longo destas horinhas na live a ver as minhas reações face ao jogo. Agradecer também pelas curtidas, estamos quase com 14 mil, vocês são loucos. Pá, e já sabem, daqui a bocadinho vamos ter 3 vídeos. Um a falar do jogo, outro com as reações ao jogo e outro com as reações aos penaltis, né? Portanto, caso queiram ver, deixo-vos também aí o convite. E é isso. Amanhã estaremos aqui para mais. Ok, chat? Grande abraço e vejo-vos então daqui a bocadinho nos vídeos. Vá, um beijinho. Tchau. Beijinho, tchau. Tá feito. Tchau. Telemóvel a arder. Mas eu vou ser mais vezes. Bem Obrigada, tem quentinho. 100% da bateria. Obrigada por vir, Lúcia. Nada. Que Beijinhos. fofos. Mas olha, em relação à entrega das medalhas, parece-me que a coisa também ainda vai demorar um bocadinho, portanto. Olha, Pá. eu vou ligar à Letícia, estás a ver? Dizer, olha, isso vai demorar. É fazer a É, cheira-me entrega. que ainda vai demorar. Nem que sejam uns Mas 15, se tiveste 20 a tocar. minutinhos. Temos algum. Opá, não deu porque. Tipo, eu só tinha uma camisola de jogo. E não dava para tocar. Só se fosse para uma de treino. Isso não sugeriu, mas. Não serviu neste caso. Mas eu vou ter uma camisola vitória com um colega. Me disse que ia me oferecer uma. Vamos ver. Isso é cute. Acho que todas as camisolas para mim são bem-vindas, não é? Tipo, eu aceito qualquer tipo de E camisola. bem. Do Benfica, pronto, eu fiquei ali de pé atrás, estás a ver? Mas pronto, eu aceito. Fiquei para a coleção. Eu tenho uma de Boa Vista e sabes que é um rival de fome. Mas pronto, olha, Então. vamos ficando também por aqui. Sim, mas ficamos. Acompanhamos a entrega da taça em off, visto que Olha, isto. eles vão em direto para lá. Ok. Acho. Sendo que ainda vão ser entregues as medalhas Acho que aos vão. jogadores do Sporting. Não, Ah, vai estamos aqui em que eu falar. entrevistas. Vai aqui que eu falar. Pá, isto parece-me que não vai dar tão cedo mesmo. Mais vale acompanhar em off. É que lá está, já fica bué tarde para Eu gosto publicar os de ouvir a Kika, vídeos. não sei porquê. Eu acho ela é piada. Ela é bué fofinha a falar. E fala bem, também há que ser sincero. E nota-se E o está facto dela contente. ser bem, muito humilde, tipo, para as pessoas que tipo estão à volta dela. Lúcia, quer me usar o cais quando estamos. Podes votar, eu aceito. Mas acho que é bonito, tipo, essa atitude da Kika. Tipo, o agradecer, percebes? O agradecer é bonito.
Acho bonito isso mesmo. De qualquer das maneiras, pá, mais vale terminar por aqui. A malta bem off, a entrega da taça. Também já não há muito a que reagir a isso. Tendo em Exato. conta que tu és de família, que eu sou do Porto, pá, isto já nem nos aquece nem nos arrefece. E para além do mais, já são 11 da noite, pá. E eu, se continuar a acompanhar a entrega das taças com esta demora toda, pá, daqui a bocadinho os vídeos estão a sair à 1, 2 da manhã e é bué tarde, pá. Não dá, eu ainda tenho que os editar e isso vai-me dar uma trabalheira descomunal. Portanto, para a malta do Xente, podem seguir a Lúcia. Se vocês quiserem seguir-me a Skillup através do vídeo que eu vou publicar, quer no Instagram, quer no TikTok, eu vou identificá-la. De qualquer das maneiras, ela também vai deixar aí o arroba na live para que vocês possam Eu segui-la. Sim. não Então. consigo porque eu não tenho a sessão iniciada aqui no YouTube. Vai ter que ser certo. Ok, fodeu. Ou simplesmente Lúcia, podes como dizer o fazes teu para arroba. tocar a camisola? Tipo, depois mandas mensagem no Insta e tudo É a isso. maneira mais fácil. Tchau, Lúcia. Tchau, boa noite. Fiquem bem. Beijinhos. Não te esque... Pá, Lúcia Leal 10. Era Lúcia isso. Leal ponto 10 no Instagram. Lúcia Leal 10 no TikTok. Aí. Sejam atentos porque sábado vai ser um vídeo fixe, provavelmente. Deslocação ao Rio Vila de Conde Ave. para E vai Vila haver do Clube. molha, vai haver molha, provavelmente, nesse jogo. Não estou. Vai apanhar uma molha. Mas bem, também quero-te agradecer por teres vindo aqui à live, De mesmo nada, depois Bruno. do dia de trabalho, teres vindo cá durante 4 horas, mais coisa, menos coisa, deve ter sido cansativo. Opa, e vai Tudinho, aproveitar mas agora para tranquilo. descansar. Faz bem. Vou-te deixar em tu acabar a live. Eu? Eu vou Vai ser dizer. sempre nas partes difíceis. Eu vou dizer uma frase antes de acabar, mas é algo breve. Portanto, tu fazes agora a despedida geral. Eu, a geral? Posso já ir agora? Sim, força. Maltinha, espero que tenham gostado. Eu gostei muito de estar aqui, apesar de estar um bocadinho cansada. Espero mesmo do fundo do coração que tenham gostado, que acompanhem mais o Bruno. E quem sabe apareça aqui outro dia, né? O Tem convite está que estar feito. atentos. O convite está feito. Sabem que é Gente! impossível. Desculpa, Bruno. Sabem Não, que é força. impossível. É reagir a um Famalicão para outro, Isso Famalicão é Benfica. complicado. É difícil porque a probabilidade de eu estar no estádio é muito grande. E porque eu era Muito banido grande. pelo que ela iria dizer ao longo do jogo. Juro. Ia ser completamente banido. Portanto, espero mesmo que tenham gostado. E qualquer coisa, já sabem. Uma pessoa está aqui. Malta, Comigo. amanhã temos nova live no canal, depois da hora do jantar. Agradecer a todos que passaram e estiveram aí desse lado, a quem subscreveu o canal e ativou o sininho, e principalmente a quem deixou o like. Se ainda não o fizeram, já sabem, não se esqueçam de o fazer. Aproveito para dizer que daqui a bocadinho temos então os vídeos no Insta, o arroba está na tela, podem me seguir por lá, e a Lúcia, ela também vai ser identificada neles. Ok, chat? Vá. Daqui com hoje foi Bruno, muito obrigado a todos e fui! Obrigado. Um abraço! Até logo nada. Até amanhã. Tchau.
with